Olá! Boa noite, pessoal! Como vocês estão? Espero que estejam todos muito bem! Como diz minha amiga Ivana, cada dia é um diamante bruto para ser lapidado. Então, a gente já começou a lapidar o nosso diamante desde manhã e vamos continuar lapidando aqui porque a noite está só começando. Mais um podcast Saber Viver no Ar e hoje nós temos convidadas especiais, viu? Então, você já liga aí, vai mandando aviãozinho para todo mundo porque o bate-papo hoje tá para lá de especial com um recado super importante para esses homens e principalmente para você mulher. Então, ó, Senta no sofá, se ajeita, ou coloca o fone aí, você fazendo janta, mas não perde nenhum segundo desse podcast, que eu já vou dar boa noite para minha querida Bruna Piazzi, que boa tá noite. aqui mais uma vez comigo. Que delícia tá aqui de volta, obrigada, meu amor. Eu noite. amo, gente, daqui a pouquinho a Bruninha vai subir, viu, gente? Ai, então, né? Vamos lá. Boa o, noite, pessoal hoje, de hoje casa. O papo tá... Tá, tá punk, hein, Bruninha? É, hoje tá pesado, gente. Pegou bem nós duas, né? Pegou. Hoje <laughs> essa mesa aqui tá recheada de histórias. <laughs> pois é, vamos à boa noite. A nossa querida convidada, Taciane Monteiro. Bem-vinda, boa, boa noite. noite. Se apresenta pro nosso telespectador aí. Ah, muito obrigada pelo convite. Meu nome é Tassiana Monteiro. Recebi esse convite maravilhoso dessas duas mulheres especiais, maravilhosas, que eu estou adorando conhecer. A, a Mel já tinha conhecido, né, Mel? Sim. Mas a Bruna conheci agora e a energia já bate assim, Sim. ó, de primeira, né? Mulher, né, gente? Sororidade, né? Com é, certeza, eu com falo certeza. Sororidade, sororidade. Quem tem realmente. Exatamente. E quem pratica, porque é uma palavrinha difícil, de é praticada, principalmente entre mulheres. Verdade né? total. É, entre mulheres. Mas eu gostaria que você começasse aí com a gente. Hoje nós vamos conhecer um pouquinho da sua história, uma história que realmente, né, tem marcas que eu brinco muito, como a nossa, como a minha, como a de Bruna e como tantas outras aí, marcas e cicatrizes Isso. que é até o meu projeto em andamento. Mas o melhor de tudo é que a gente supera. E hoje a gente consegue compartilhar para que as pessoas possam entender que ela não está só, né, Tassiana? Com certeza. Conta pra gente quem é a Tassiana. Explica aí pro pessoal. É, você. Eu falo assim, Tassiana é uma mulher de luta, né? Eu acho que como todas nós mulheres, a gente nasce para lutar mesmo, né? Eu falo que Deus fez a gente para colher o melhor dessa terra, mas ele não disse que cairia do céu, né? Nós temos que levantar e andar. Então eu falo que a minha vida sempre foi marcada por muita luta, é, o tempo todo, desde sempre. E eu sempre gostei disso, eu sempre gostei de correr atrás, sempre gostei de trabalhar pelas minhas coisas, sempre tive meus sonhos para realizar, mas ao mesmo tempo, sempre fui muito, digamos assim, bela recatado do lar, né? Queria casar, ter uma família tradicional, né? E nisso aí eu acho que a gente cai em alguns conceitos errados para nossa Mas vida. Eu acho né? que é cultural, né? A gente já vem aí, eu acho que nós três aqui estamos quase da mesma idade, né? Isso. Então eu posso falar que assim a gente, a gente vem de uma cultura e que realmente existe esse lado aí um pouco machista, é existe essa questão que eu na verdade gente não sou contra né o parceiro aquela pessoa que está do seu lado compartilhar sim, é, contribuições dividir tarefas e isso não quer dizer que você deixa de ser menos homem ou mais homem não pelo contrário, é porque os nossos tempos, eles estão evoluindo de uma tal forma que hoje o mundo cobra muito da gente, então a gente precisa separar. Mas é lógico que todas nós queremos também aquela persona do lado ali que dê atenção, que dê carinho, Eita. porque isso é uma característica muito da mulher, né? Ser, ser mãezona. É. Mas você é daqui de Belo Horizonte? Sou de Belo Horizonte. Nasceu aqui em Nasci BH aqui. e conta um pouquinho qual é a sua formação, o que é que você faz? Eu trabalho em escola de educação infantil. Eu estudei a vida inteira em escola particular, e o diretor da minha escola, eu era apaixonada com ele, assim, ele ainda tratava igual filha. E onde um eu falei com ele que eu queria fazer pedagogia. Que legal. Para dar aula, queria dar aula. Ele falou assim: "Não, então faz um ano de magistério, que aí você, forma o terceiro ano, já pode dar aula". E eu matava a aula para ficar com criança. Matava no terceiro ano, eu falava eu falava com ele, Marcos tá eu eu vou matar essa aula aqui, que eu já passei em inglês, Pra eu ficar com as crianças. Aí eu ia pra sala do maternal 2. Aí ele fala assim: Tassiana, Tassiana, não, você mata cada dia de uma matéria. mata <laughs> da mesma matéria, não. Porque eu adorava. Aí eu ficava na sala com as crianças. E aí eu fiz magistério de um ano, depois eu cursei pedagogia, faculdade. No último período da faculdade eu já engravidei, mas formei. E aí comecei a trabalhar em escola. Você engravidou com 6, quantos 20. anos? 21. Nova 21. também, né? 21. Bem nova. É. Ficou quanto tempo casada, Tassiana? 23 anos. É Tem... uma vida, né? É. é uma vida. Você casou com quantos anos? Então, eu engravidei, na verdade. Comecei a namorar com 19, aí com 21, eu já engravidei. E aí, depois que eu engravidei, a gente já começou já a morar junto. Que legal. É. Agora, Tassiane, você sempre gostou de criança. Sempre. Então, ser mãe pra você foi Não, uma mão Não, Eu, a eu, eu ia ter. Eu falava <laughs> que eu ia ter quatro filhas. Nossa. Eu ia... e veio dois meninos. Dois meninos. Mas quando eu engravidei, eu sabia que era menino. Ah, é? Sabia. O coração já falava que era falei, menino. Eu falei, é menino. E dele também. Eu falei, eu engravidei a primeira vez, falei, é menino. A segunda vez, falei, é menino. Ah, eu já sabia que era menina. Só, a gente só não pode apresentar as crianças pra Bruninha, viu? Se ela rapita teu. Cato, ela mesmo. Cata não todos, leva é. embora. É. Você tem filho pequenininho, Bruninha? Cata não deixa tudo. chegar perto, não. Eu levo pra casa. Adoro, eu tenho, adoro. Quem, quem tem, né? Essa, é. essa afinidade é. com criança, é. o pessoal fala comigo. Toda criança gosta de você. Eu falo, é porque às vezes eles devem ver um anjinho mesmo, porque realmente, gargalha, é. brinca e gruda. Mas cada um né? tem eu ali exatamente. O meu também sempre é. gostei. Eu falava antes, falava, gente, eu vou montar uma creche. Era meu sonho também. Depois eu falei, não, vou montar um asilo. Depois eu falei, ah, não, vamos cuidar de almas de outra forma. <risos> <risos> vamos cuidar de todo mundo. Tá bom. Nós já temos ali, ó, telespectadora Joana Souza Santos. Oi, é é tá minha amiga? Que Tá lá na Bahia. lá Bahia. Ela é da Bahia. Eita, que delícia. É. De infância hein? aí, que ó. Que delícia. Estou é. te assistindo a nossa linda Chapada Diamantina Andaraí. É, é a terra da minha mãe. A minha mãe é da Bahia e meu pai é daqui. E eu passei a infância toda indo para o Bahia. Então, tem um monte de então, gente da Bahia. Então, você é mineira e baiana? Eu sou baianeira. Baianeira. É. <laughs> Cíntia Diniz também, boa Minha noite. amiga, Arrasa, infância, amiga. É. Que legal. Pois é, se Cíntia você tá aí ó, conectando o Ludmilla, começa a mandar para todos os amigos, começa a compartilhar, vai dando like. Tem o um chat também que você pode conversar conosco é ao Viviane. vivo. Tem o QR Code aqui também, que você fala direto aqui com a gente no nosso telefone, no WhatsApp. Tá bom? Então, vocês têm todos esses canais aí, ó. cheio de gente já entrando, ó. Papai. Todo mundo é amiga ali, Tessiana. Ah, beleza, mundo. gente. Ai, a, a Norinha, Uma Nora. Ah, Rebeca, Nazaré. Boa noite, Rebeca. A a Amanda, é fala assim. que arruma make cabelo. Que tudo, faz esse cabelo é. maravilhoso, né, gente? Porque dá um foco nessa, nessa franja. Olha isso! Senhora, é Olha demais, isso, o coração não, chega não, a palpitar. Olha gente, que meu coisa mais. Me, me deu, tá, de nascença, papai me deu, não tem como, é de fábrica. Tá? <laughs> o pessoal, o dia que ela foi no programa, o pessoal perguntou, a gente fez uma foto lá, Bruninho, o pessoal começou a mandar mensagem pro Instagram do programa. Ai, ela pinta essa franja, o que que ela faz? Não. Ela não, foi a primeira coisa, antes de eu dar boa noite para ela, eu já perguntei, onde você faz isso que eu quero <laughs> na minha vida? <risos> Todo, <risos> Todo mundo mandou mensagem ela, o que você fez o cabelo da Tatiana? <laughs> Como que você fez essa mecha? Ela, não, é de nascença. Não, é de nascença. Uns... É de nascença. É de nascer. Foi meu pai que me deu, oi, oh, herança maravilhosa, entre outras. Que delícia. Tassiana, e o tema do nosso bate-papo não é lá muito agradável, mas de suma importância, porque eu acho que compartilhar as dores é, faz com que a gente realmente se inspire nas histórias e veja que a gente não está sozinho, como eu Exatamente. disse aqui no começo. Porque se a gente for parar pra analisar friamente. Hoje eu e a Bruna, ontem, né, nós estávamos conversando Sim. um pouquinho, e a Bruna me falou uma coisa que me chamou atenção, que eu tô na fase da biografia minha, né? E a Bruna me falou uma frase que me chamou atenção, até anotei. Toda mulher passa por abuso. Toda. Ela não sabe, Ela mas não se a sabe. gente for olhar a fundo e caracterizar toda. o que é um abuso, é. toda mulher sofre por um abuso. É verdade. E eu espero realmente que a gente consiga mudar essa chave. Sei que é um trabalho gigantesco Sim. que a gente tem pela frente, cada uma de nós com a sua sementinha ali, com a sua história, mas a gente é capaz de mudar para o mesmo insight da mulher. Sim. Para que ela possa é muito observar importante. e possa começar a diagnosticar quando ela sofre com abuso, né, Bruna? Sim, porque inclusive a Taciana que serve inclusive de inspiração, porque ela estava me contando inclusive nos bastidores, né, Taciana. Ela passou 23 anos sem saber que ela estava em um relacionamento abusivo. Não, e, e eu falo assim, gente, isso não é, é, é anormal. Pelo contrário, pelo contrário. Quando eu sofri abuso lá na minha infância, eu nunca imaginava que era abuso. É. Hoje, com 43 anos, eu sei diagnosticar que era abuso, sim, tanto psicológico, quanto verbal, quanto físico, mas na época a gente não sabia identificar, né? A gente achava é natural. Falando um pouquinho dessa história até porque a gente quer saber mais de você. Você foi lá no programa, falou um pouco sobre o tema abuso. Isso. Então eu queria que você reforçasse aqui dentro do seu conhecimento, tá? tá? É dentro da sua experiência, tá. o que é abuso uhum. para você? Então, o abuso hoje eu entendo que tudo que te tira, que te desrespeita, né? Toda vez que você se sente desrespeitado, não é a questão de tipo assim, ah, ele olhou para mim com que cara diferente, não nos seus desejos, nas suas vontades, né? de não poder trabalhar, de não poder vestir uma roupa, de não poder ter filhos, tem homem que a mulher de ter filhos, ou ter um filho sem querer ter filhos, uhum. é, ter relação sexual contra a sua vontade, né? sem consentimento, seja da forma que for, independente de qualquer situação, não poder viver a sua vida, não poder, eu não podia sorrir alto. Você está rindo alto. Né? são coisas desse tipo. Você que tá querendo chamar atenção, você está rindo alto. E aí as caras viradas para você, você vai deixando de ser você. Porque o, o, o desrespeito, ele é por quem você é. Né? Por vai te anulando, você é. né? O abusador, geralmente, a, a pessoa que comete o abuso, ela quer o controle. E pela ela ter o controle, ela vai fazendo todo um cerco para te anular. Então, seja das suas vontades, seja do que te faz feliz, né? Então... Tudo que você vê, que você está deixando de viver, deixando de realizar seus sonhos, deixando de ser você, você já tem que pegar uma anteninha e ligar e falar assim: Espera aí, o que está acontecendo? Né? e muitas vezes ele acaba aparecendo inclusive como um príncipe encantado, né? Sempre é. Maioria, sempre é. A, a maioria é. das vezes maioria. aparece Vai como não. aquela pessoa maravilhosa. Eu acho que a gente não. pode tirar um em um milhão aí que não é. Não. Não. Aparece como se fosse realmente o par perfeito. Eu Sim. sempre comento a assim, cena que se a gente pudesse ter acesso, se as mulheres fossem realmente tão unidas, ter acesso a, a esse namorada, esposa sim. do, e... né, outro relacionamento dá ficha ali, ó, justamente é. porque é. assim você conseguiria evitar alguns percalços para sua vida, é. né? Até porque quando se comete algo com uma, vai cometer vai, com vai outra. Vai fazer isso aí, é fato. Então Não achem que o ser, ah, é passível de conserto, é passível de mudança. Acredito sim, porque, né, a fé. É, tá aí, Deus sustenta muito e ele age mesmo, mas é uma obra, gente, que eu vou te falar, papai do céu, tem trabalho, viu? E tem pra... trabalho. E para começar, o, o abusador, ele tem que querer mudar. E ele não quer mudar. Não, quer. Porque não quer. Ele, ele não acha que tem nada de errado que ele com é machista, ele. Né? Ele acha que não tem nada de errado com ele. Então, como que você vai mudar alguém que não vê problema em ser como é? é. Né? Portanto, ele falava, tá comigo porque quer. É. Eu sou ciumenta, você sabe. Eu sempre fui assim, ah, mas você nunca fez... É, eu não conheci você fazendo atividade física. Eu não conheci... Eu, fa eu falava, eu também não te conheci fazendo um monte de coisas que com o passar do tempo, com o amadurecimento, você quis fazer de esporte, de outras coisas... Um exemplo bobo, uma época que se fazer e flecha, né? Tinha uma escola, nem sei onde que é, eu nunca nem fui lá. Que ele fazia, tinha uma professora. E aí, quando eu comecei a fazer crossfit, foi um problema, porque eu nunca tinha feito, ele não me conheceu fazendo. Então, por que, que ele poderia adotar algo para a vida dele, que eu também não conhecia ele fazendo, e para mim estava tudo bem, mas eu não podia. Só que eu não linkava essas informações. Eu não pensava assim, mas ele pode ou não. Até eu pensar nesse ele pode ou não. E foi. Aí, ah, quando eu comecei a questionar, eu vou falar com vocês: foi mais ou menos uns dois, três anos no máximo, antes de eu pedir o divórcio. Entendi. Então, quer dizer, foi com uns, uns 20 anos, mais ou menos, de casada. Sim. Até então, você tinha aguentado isso tudo dentro do casamento. Sim. Né? E, e não sei se você pensava assim: é, eu vou realmente conseguir mudá-lo. Porque existe uma crença da mulher em achar que ela vai consertar o, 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 o parceiro ela vai ser a salvação do parceiro. Isso. Eu tenho que ter a paciência isso. porque ele vai mudar, porque eu vou demonstrar o meu amor por ele, isso. ele vai entender isso. Gente, isso não existe. É, é o que eu falo: ninguém muda o ser. Passar mano, 20 gente, anos, é assim, aliás, é. no seu caso, 23 anos nesse abuso. É, e não entender que aquilo era um abuso, que era muito grave isso. É. Ele, ele chegou a te agredir. Sim. Eu Verbalmente, queria... né? Verbalmente, aí, já era... não. Verbalmente e fisicamente, inclusive, Sim. né? É, e e são, são etapas, né? É, o abuso, eu acho que você caracterizou muito bem. É, ato que comece a anular a sua figura dentro de um relacionamento. Isso. Seja ele familiar, seja ele relacionamento é, de casamento, profissional. De, de amor, o profissional. Então, todos relacionamentos. Quando você passa a ser anulada da sua... Persona mesmo, já você já está sofrendo um abuso, diferente qual seja a relação que você está e... envolvida, como nessa né, Bruninha, até profissional, que a gente sabe que acontece muito. E você acha, Tatiane, que o abuso ele começa no psicológico? Olha, ele começa de várias maneiras imperceptíveis porque eu falo assim, para você caracterizar, vamos pensar assim de forma mais prática para as pessoas entenderem. Pensa numa pessoa que é parceira, que te ajuda a estudar, que te incentiva, que um com o outro, uhum. né? O abuso faz o contrário. Em vez de você ir ganhando, você vai perdendo você vai parando com as suas amizades, você vai parando de ir na padaria que você ia, você vai parando de usar a roupa que você usava, você vai só perdendo, você vai parando, parando, aí quando você vê, você vai parando de ler um livro, você vai parando de ir naquele lugar, você vai parando de ir na padaria, você vai parando de encontrar sua mãe no final de semana, você vai parando, então você não percebe, por quê? Porque a pessoa é sempre uma pessoa, nunca vai achar pra você, sou abusador, nunca, não, vai falar não. assim, ah, não vai no shopping com sua mãe hoje, não. Hoje final de semana, a gente pode ficar em casa assistindo um filme. Aí, às vezes, a pessoa dorme, não assiste filme, coisa nenhuma, mas você já deixou de ir pro shopping com a sua mãe. Uhum, uhum. Então, você fala, é mesmo, ai, é que lindo, nossa, vamos ficar assistindo um filminho, nós dois. O, e o, aí... o abusador, ele é, ele é psicopata, né, gente? Ele, ele, ele é narcisista, né? Ele é, né? Ele, ele é né? Na verdade, assim, todo narcisista é abusador. E, mas nem todo... Narcisista. abusador é narcisista. é narcisista, sim. Então é porque tem três anos que eu estou estudando psicanálise nessa sim. linha do abuso. É, então todo abusador você pode ter certeza que ele não precisa ser especificamente algo, mas ele tem algum tipo. Porque a gente fala psicopata, acho que alguém com a faca ah. ali para te matar, não é isso. Deixa né? eu até ali dar boa noite para Cíntia Diniz. Conhecimento sobre os assuntos é o que faz a grande isso, diferença na é vida da mulher. Vida é isso aí, Cíntia, viu? E nós estamos aqui exatamente para compartilhar um pouquinho de conhecimento, compartilhar um pouquinho de esse Experiências, porque, como diz minha amiga Bruna, todas nós já passamos por algum tipo de abuso, não tem uma mulher aí que não tenha passado. É. Não só a mulher, ou infelizmente a gente está vendo aí nos últimos tempos, né? Vamos falar de ontem para hoje, nas últimas 24 horas, aquela aquela cena chocante que, que para mim, assim, eu evito até assistir, porque a gente sabe que os abusos acontecem de várias formas, vai, de várias vai. formas. Então não é só ali com o seu parceiro, não, é com várias. Né, pessoas em diferente idade, em diferente Exatamente. sexo, em diferente né, posição e classe social. Então, eu acho que isso que a gente tem que deixar bem claro aqui: é o que? É alertar. O intuito realmente do saber viver é o que eu sempre falo, sabe? Daciana? A missão do programa é fazer terapia nas pessoas sem elas sentirem. Então, eu tenho isso como uma obrigação dentro do saber viver, de trazer conteúdo, mas de conteúdo de qualidade de vida. Isso. Porque são histórias que lá atrás a gente sofreu, mas a gente aprendeu, claro. a gente identificou. Então. Para as pessoas que estão passando, fica mais fácil. Porque se na minha época tivesse alguém que tivesse me alertado que eu sofria né, o isso. abuso, é, talvez né, eu já não teria deixado tanto. Mas isso vem muito de criação também, né, gente? Porque é. a criação. A criação você é fala muito... da, do da, homem que tá. É o homem abusador. mesmo abusador, né? Eu acho que vem muito dessa criação. Mas será que não é caráter, não? Não, meu. Não tem coisa que é falta de caráter. Eu acho que é falta de caráter, mas eu vejo muito como criança, Porque eu acho sabe? que muitos pegam nessa questão e acabam se vitimizando demais com, com isso. Ah, eu tive problema com a minha mãe. Ah, eu tive problema no seio familiar. Acaba levando, torna-se um adulto e acaba tornando isso como um uma desculpa, é, né? Te cria uma desculpa. Sabe eu o também. seu, você pega um trauma e faz o seu trauma de estimação. Então, uhum. em vez eu, eu, eu falo assim nas reuniões de pais. Ah, eu não tive um bom pai. Mas você pode ser um bom pai. Eu não tive uma boa mãe. Sim. Mas você pode ser uma. Você pode Poder ser uma boa mãe, poder ser um bom pai e fazer diferente. A Ivana tá dando boa noite ali pra gente. Obrigada, gente. Muito obrigada por compartilhar conosco esse assunto. Mel e Bruna, parabéns pelo programa. Mais um tema de muita importância. Super ligada aqui. Dom Gonzaga, gratidão obrigada, aí Obrigada, querido. Amo tá, a Tassiana, minha inspiração. Tem muita gente participando no chat aí. Eu tô aqui obrigada, com você. Maria. Quero saber quando foi a virada de chave. Peraí que nós vamos saber, Ana Carolina. Nós vamos chegar lá. Continue a sintonizar. Que a gente vai chegar lá, viu? Tá? Essa inspiração. É. E é isso aí. Agora, ô, ô, Tassiana, hoje você lida com crianças, que é o seu sonho lá atrás. Não, né? desde os 19 anos que eu trabalho com é, crianças. Desde 19 anos, né? Então, assim, e, e como que você consegue lidar com essa situação? Porque eu falo por mim. Eu demorei, vou colocar, eu tô 43, 44, tem dois anos que eu enfrentei o câncer. Eu, eu demorei 41 anos para conseguir... Falar que eu fui vítima de abuso. Entendi. Porque eu ficava muito, assim, trancada mesmo. Uhum. Até quando eu fui diagnosticada com o câncer de mama. E após o câncer, eu falei assim, gente, uma doença vem, porque a gente sabe que o câncer é muito ligado ao emocional. Sim. E aí, você capta tudo isso pela falta de externar. E quando eu tive o câncer e escrevi uma parte de um livro, uma co-participação sobre a história do câncer, a quantidade de pessoas que me ligaram falando que a minha história era uma história que elas viviam e que não podiam compartilhar da mesma história, que eu estava ali abrindo uma porta gigante, eu falei: tá aí minha virada de chave. Ai. Eu acho que externar, eu acho que botar pra fora vai ajudar muitas pessoas, não sendo vitimismo, uhum, né? Não claro. usando vitimismo na situação, mas como autoajuda mesmo para as pessoas. Foi assim com você também? É, eu tomei uma decisão. Primeiro que eu ia ter conhecimento do que eu estava falando. E eu peguei uma frase pra mim, que a, a verdade liberta e conhecimento é poder. Sim. Então, quando você dá conhecimento pras pessoas, né, isso te liberta, porque você tá entendendo do que está se tratando. E tem uma frase da Bíblia que fala, né? Conheça a verdade, a verdade te libertará. Uhum. Então, eu falo que eu fui liberta pela verdade. Eu comecei a estudar, porque era pandemia, fechou tudo. E isso ainda dentro do, da relação? Não. Não, fora a da relação. É, ela a gente, já tinha terminado. Na verdade, a gente teve uma briga, né? Perto do aniversário da minha mãe, minha mãe fez o aniversário dia 23 de março. E a cidade fechou. Na sexta-feira, o aniversário da minha mãe era no domingo. Então não esqueço, porque a gente não comemorou com a minha mãe. Por uhum, causa do, entendi, a pandemia. da pandemia. E a gente brigou na sexta, no domingo era o aniversário da minha mãe. Então, no dia 23, foi aniversário da minha mãe, a gente brigou mesmo no dia 20, dia 21. E aí, como sempre, ele foi embora, porque a gente é, tinha um sítio, ele sempre ia pro sítio. Isso já era a nossa rotina. Brigou, vai embora, vai pro sítio. E aí eu falei assim, aí fechou a cidade toda. Aí eu não saí de casa, ninguém saiu. Aí eu comecei a ver. Workshop, live, falei. Comecei a ver, ver, comecei a ver. Aí, pronto. Aí, aí na hora que eu vi um workshop, insight. eu tenho várias, é, né? A Simone Veloso, Carolina Leão, Lisandra Zanuto. Eu fiz intensivão com essas mulheres que trabalham com isso. Sim. E fui entendendo a importância de saber a verdade e conhecer. Aí, eu fui conhecendo. Quando eu caio a minha ficha, eu fui pro chão. Falei, eu tava em relacionamento abusivo. Uhum. E como quando eu comecei a estudar, eu vi a minha vida né? na, na boca dessas pessoas que entendiam do assunto. Elas estão falando da minha vida. Vamos falar então um pouquinho da sua história, pessoalmente, para que o telespectador até nos acompanhe, porque a gente já conhece um pouquinho a Taciana. E, né, eu já estive com ela no Saber Viver, a Bruna também já teve uns bastidores com ela. Mas eu queria que você contasse ali para o nosso telespectador, como que tudo começou? Você, caso, conheceu ele aos 19 anos, isso. começaram a namorar e aí engravidou 21 e foram viver juntos. isso Você lembra, assim, os detalhes de, de primeiro abuso, assim, que você não identificava, que hoje você já identifica, claro. Lembra. Mas o que que seria? Os gritos, né, uhum. as proibições de roupa, logo no primeiro mês de namoro, te falar assim, troca essa roupa, é, nossa com, com um olhar de cuidado você vai no ônibus com essa roupa tá curta sempre com um olhar de cuidado eu de, primeira vez eu troquei nunca mais parei de trocar aí eu fui uhum. trocando trocando você até para poder vez. ter que agradá-lo no é. caso ali no começo é. agora você me relaxa... começa é tudo é flores né é. gente é. aí você quer fazer e um outra pé. coisa muito interessante eu sempre tava olhando para alguém então a gente numa festa eu tava um amigo dele então eu chegava no lugar já ficava assim ó eu já ficar assim que ele vai falar que eu tô olhando para alguém isso logo no começo ele já era bem no começo. Já. Ele já te acusava já. de estar olhando pra mim. Eu, eu tava sempre olhando pra alguém. Agora, Tassiana, é, você me relatou ali dentro de que a mãe dele, inclusive, tentou te alertar, né? Sim. Como é que foi essa situação? Primeira vez que eu entrei na casa dela, que eu conheci a família, ela sentou comigo e falou assim: Escuta aqui, minha filha, é, você já teve namorado e tudo. Eu falei: Não, ela. Então você abre o seu olho, tá? Porque meus filhos. Tá quente a gente. Falou assim: Eu não entendi eu não entendi. Depois, ela, eu fui vendo, ela foi falando, que tipo assim, aí eu fui vendo, porque logo no começo, ele já me traiu bem no comecinho mesmo, porque eu era virgem, então, se eu era virgem, o queria que, que eu aguentasse, né, já que, tipo, se você não, não tem pra oferecer, eu vou ter com outra pessoa. mas ou ele falava possível. isso com você? Falava. Ela, o pai dele falou comigo também ele falou comigo e a mãe dele falava comigo fala assim meus filhos isso é tudo assim né ela generalizava que tinha ela dois... passava por isso com o marido né não e, e falava que os filhos eram assim não mas é porque ela via ela via né na verdade porque ela tinha um histórico né de acontecer essas coisas com os filhos dela dois ainda eram, um era da minha idade que ela que ela não colocava nesse pacote ainda e um era criança mas os outros dois, que era ele e o outro, ele falava. Ela falava comigo, tipo assim, aqui, meu filho, tá te tratando bem? Ela me perguntava assim direto. É, mas eu ele, falava, então, tá. então você pode ter certeza que é porque eles já davam um sinal de casa. E ele, depois eu descobri, ele, a namorada é mãe, antes né, de gente, mim. É mulher, é. é mãe, mas é mulher. É, ele ela, teve relacionamentos antes Ele era você, noivo é. antes de uhum. mim. E aí foi a mesma coisa. Depois, hoje eu converso com ela, considero uma amiga, assim. É, é aquilo que Hoje, a nunca... é. Mas com 19 anos, você não tem maturidade pra isso. Sim, porque ele, ele falou o quê? Falou mal dela, né? Que ela era doida, que ela... Ela era é errada, nervosa. Sempre a mulher é Ela era muito nervosa. Ela não era... Como é que ele usava a palavra? É... Que a mulher, é... a mulher sabe... Ah, esqueci. Ela não era submissa. Eu não entendia que submissa era estar sobre a mesma missão do marido, uhum. né? Com os mesmos objetivos, os mesmos sonhos, as mesmas aspirações. De vida, né? Não era submissão de burrinho de presépio, uhum. que é o que ele queria. Então ele fala essas coisas comigo. E hoje eu vejo que ele, ela passou. Depois eu fiquei amiga da mãe dela, da cunhada dela, e ela passou por muita coisa que eu mas, passei também. Mas só uma coisa que, para eu pegar esse fio aí todo, ele começou desde o início já a cometer algumas ações com você que são caracterizadas como abuso e você não sabia não. daquele momento. E, e você foi perdurando isso e foram piorando as situações? É, é morte à medida a que você, À medida que você não vai é, ali indagando, ou não vai se posicionando, porque pode causar um constrangimento, uma briga e atiçar mesmo a situação, porque tem hora que a gente escuta muito isso, é, é. ai, para de atiçar ele, é. para de irritar ele. Isso. É, você, você acaba recebendo isso. esse grito que você tá é, irritando. A culpa ainda é sua, no né? final das é? contas, é, então, é você que provocou. É, então, assim, e isso ia aumentando dentro dos passar dos anos? É porque o morde a sopra, né? E o que, que vai aumentando? Vai diminuindo o espaço do sopro. Uhum. E vai aumentando o espaço da mordida. Uhum. Então, então, no começo é sopro, mordida. Muito sopro, mordida. Então, linda, maravilhosa, princesa, te amo, cheirosa, amor da minha vida e tal. E isso é constante, né? Depois, aí vinha uma explosão, alguma coisa, aí vinha a mordida. Depois de novo, aí desculpa, eu te amo, você sabe não chora não, não gosto de ver chorando, isso tudo. Ah, porque eles faziam. É, eles fazem. aí vem o que ele consome, você sabe que eu te amo. Você não tá. dividia esses abusos com ninguém, tá, senhor? Ninguém. Por quê? Porque eu queria, estar tá, Eu eu sempre pensei assim, ó, ou falo mal anda junto, ou você fala mal de alguém ou você anda junto da pessoa. Se você fala mal de uma padaria, você não tem que estar tá comprando pão nessa padaria. Isso é para tudo na vida. Então, ou eu separava dele, tomava uma atitude do que eu queria fazer, ou eu calava. Só que as pessoas percebiam. E eu não, perce... eu não sabia que as pessoas percebiam, porque todo mundo ao seu redor silencia também. Uhum. Sim. Vê, tipo assim, se ela tá aceitando, nós vamos ficar calados. É, é aquela famosa né? Briga de marido e de mulher, ninguém de colher. O Antônio Fonseca tá ali colocando pra gente, ó, após vivenciar e ver amigos sofrendo abusos em relações falidas, aprendi que se não há amor próprio, os demais não serão acrescentados. Antônio você disse tudo uma frase simples. Amor Sim. próprio. E é isso que a gente começou a falar aqui no início. É eu anular. Isso. É você se anular. Quando você se anula, você começa a dar espaço para o outro. E aí você começa a ficar diminuído. E ao mesmo tempo vai se apagando. Então a sua luzinha ali vai se apagando. Mulher guerreira, Thaís. Tá assim, então assim, vai se apagando. Então, eu acho que Antônio pegou realmente assim, Sim. com a expertise e experiência também, que ele já falou ali, passou por isso. É exatamente, eu acho que a chave para sair de tudo isso nós vamos citar aqui, e até é, eu vou dar dicas também como fazer isso, é o amor próprio. Mas é por aí o caminho. Agora, Mel, né? você citou uma situação aí muito interessante: que foi essa questão de briga de marido e mulher não mete a colher. Ah, mete gente, mulheres. Sim, sim. E, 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 isso um tá alto tumulto sim. aqui, porque mete. tem que meter, sim. É. <laughs> não, meus vizinhos começaram a chamar a polícia para mim, lá para casa. Entendeu? Eu, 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 eu tenho umas. Não vou falar o nome, né? Minhas vizinhas queridas. Ela chamava. A polícia batia lá em casa. Só que aí, quando as crianças eram pequenas, falava assim: mãe, mãe, não prende meu pai, não. As crianças presenciavam isso. Todos abusos. Oh, isso você já estava com. Quer não dizer, com sua primeira gravidez, ela já estava sofrendo abuso, né? Já. Aí teve. Você teve dois que você falou. Tem dois. A diferença dele: quatro anos. Quatro anos é pouco. O mais tempo velho viu também. mais coisas que o, que o caçula. Que o caçula, é. né? Mas ele chegou a ver, por exemplo, assim, você apanhando mesmo? Ou não, ou... e pelo menos isso ele tentava preservar. Não, quando ele tá nervoso, não? ele passa por cima de qualquer coisa. É, o mais velho viu quando eu tinha dois aninhos, ele me, dando, ele me dando um soco na cara e ele perguntou assim, ele xingou, ele falou assim, fecha a porta! Aí ele fechou e abriu de novo, era uma porta safonada de cozinha, aí ele viu. Ele passou mais ou menos, vou te falar, até eu engravidar de novo, ele passou um ano e meio me perguntando, por que o papai te deu um soco na cara? Que papai tinha um suco na cara? Eu falava não, não, filho, não foi isso não. Eu sempre tampando. Nunca falei mal dele para os filhos, nunca. Uhum. Ele, por mais que ele tentasse falar de mim para os filhos, eu nunca falei mal dele para os uhum. filhos. Tudo que os filhos descobriram dele, foram descobrindo sozinho. Aí eu não negava, não mentia. Uhum. Eu falava a pergunta para ele. Aí ele perguntava, ele tinha que falar ou então até uma situação um pouco mais a gente separar, ele falou assim, não conta para os meninos isso não. Eu falei, conto sim. Não vou mentir, não vou inventar mentira. Uma situação grave, né? Então, assim, eu, quando os meninos começaram a crescer, os meninos começaram a entrar na frente. Tanto é que ele teve uma briga, que ele foi socar a cara do meu filho todinho, em 2019, na, na semana da Páscoa. Porque ele chegou do jogo com os meninos, e ele tinha bebido. Eu está, eu fui levar o caçula na festa de 15 anos, e fiquei com o mais velho no sofá. Ele começou a me ligar. Eu falei com o mais, mostrei mais velho, e fez assim: Tipo, seu pai tá me ligando, ele tá lá no quarto, a gente tá aqui na sala. Aí eu cheguei no quarto e falei assim: Marte chamando terra, brinquei assim. Onde é que você tava? Eu falei: tô na sala. Aí, fala onde é que você tava. Aí começou, vagabunda, piranha. Fala agora onde você tava, você tava dando para quem? Nesse nível. Aí o meu filho veio. Meu filho tem 1,90m de altura. Ele tem 1,75m, meu filho tem 1,90m. Meu filho todo forte. Né? Meu filho tava com quase 100kg. Aí meu filho simplesmente chegou na minha frente assim e falou assim: pai, você não vai falar assim com ela. Ela não é isso que você está falando, ela está na sala comigo, ela foi levar o meu irmão no, na festa sozinha de 15 anos. Isso não é uma atitude de homem. Isso é uma atitude de moleque. Quando ele falou se assim, ele levantou. Você tá me chamando de moleque? Ele levantou da volta na cama e veio para cima do meu filho. Nem eu fiquei no meio, meu filho me segurou aqui. Eu fico, eu tenho 60, ele pensa ele com 90. Meu filho pôs a mão aqui em mim. Ele ficou dando soco na cara do meu filho, tentando dar soco e meu filho só assim com a mão. Meu filho não dirigiu um tapa a ele. Uhum. Meu filho só ficou assim com a mão, porque eu sempre ensinei, respeita, respeita, respeita seu pai, ele tem problema. Respeita, respeita, respeita. Até que os meninos não aguentaram mais, e ele com a mão assim, ó. E eu saio daqui, tô saindo daqui, sai daqui. E eu arranhando ele pra ele parar, e ele dando soco. E aí eu, foi, vai, sai, sai. Eu fui empurrar ele, o tosse, assim, vai atrás até chegar no banheiro. Ele foi entrar no banheiro, ligou pra polícia. E voltou ligando pra polícia, mãe. Quando ele ligou pra polícia, ele cascou fora, porque ele sempre cascava fora, né? o negócio dele é cascar fora. E aí voltava Genial. como se nada tivesse acontecendo. E aí voltava pedindo desculpa. Não, nem te, não, tem desculpa. Não, tem desculpa, não. Não tava mais nessa ficaram, fase, né? Não, do assoprar. Ficaram sem conversar um tempo. E o tô Mãe, tá do meu pai me fazer isso comigo e tal. Ele chorou, ele sofreu. O pai falando, ele não vai aceitar que ele me chame de moleque e tal. Eu falei, não é isso, olha o que, que você fez. Ele nunca olhava para a atitude dele, ele só olhou porque o, fi... o menino, chama... o filho, chama ele de moleque. Mas ele não olhou que ele me chamou é, de mas... vagabunda, piranha, falando com o que eu tava dando. Eu acho que no seu caso, uhum. eu, como terapeuta, eu falo, a gente tava, tá, está diante de um caso de um, de um homem psicopata. Isso é fato, porque, é, gente, é surreal, né, e, e depois que abaixa ali o fogo, depois que eles caem em si, eles até tentam reconhecer o erro, mas aí vem o machismo. Eu não posso não, falar ele... que eu tô errado. Não, ele não ele reconhece segura, o né? erro. Ele, ele ju... não fala. É. Ele, ele se prende e mas eu não posso falar que eu tô errado, porque eu que sou o alfa, eu que mando. Então, ele acaba engolindo ali e não se colocando ali no papel de errado, porque ele precisa ter esse papel, né? Você descobriu, veio vivendo tudo isso e... Você começou a virar a chave na hora que realmente nessa última situação que você contou pra gente começou a assistir então algumas redes de apoio Isso. e caiu na real que isso. você estava num relacionamento abusivo. Isso. Quando você caiu isso na real, como que foi isso para você? Eu fiquei quando a Lisana Zanuta falou assim, essa mulher eu tava com o celular assim na cama assistindo a ela. A ela. Essa era um workshop. Começou oito da noite, terminou meia noite. No final do workshop ela falou assim você essa mulher estava experimentando uma morte psíquica ela não gostava de viajar e ela não gostava de passear ela não sabe nem que ela gosta de comer ela não sabe quem é ela essa mulher está é num relacionamento abusivo aí eu olhei para ela assim no celular e falei sou eu eu estava num relacionamento abusivo uhum. eu fiquei até quatro da manhã pensando nisso chorando aí comecei a estudar sobre isso e procurar tudo quanto é especialista eu gastei mais de 10 mil em terapia e pagaria tudo de novo e eu ia dividindo e dividindo fazendo com uma fazendo com a outra tem a Elise da Espanha nossa Ivone Veloso Carolina Leão a, a gente a Elisa foi uma mentora que me ajudou tanto porque ela falava comigo assim o que que te prende nisso e meus filhos Sim. meus filhos falavam assim mãe a gente tem que pôr um espelho na sua frente para ver a mulher que você se tornou mãe você sabe o que é para duas crianças crescer numa casa que a gente não sabe se a mãe vai acordar viva Mãe, eu e meu irmão, a gente conversa de madrugada e fala assim, será que pai vai fazer alguma coisa com a mamãe hoje? Com medo de você morrer. Eu não dormia. A gente conversava e pensava assim, quando a gente casar, como é que vai fazer com a mamãe? Aí a gente fala assim, ah, mas ela quer ficar aqui, ela quer ficar com ele. Então, meu filho chegaram para mim e falaram assim: mãe, olha a mulher que você se tornou. Olha o que o pai faz com você. Pra que isso, mãe? Você chegava a comparar o seu relacionamento com outros relacionamentos? Nunca, não. Você acredita. Você achava que o seu relacionamento era único. eu pensava assim: ah, o meu é assim. Cada um com o seu. Entendeu? Eu nunca fui jurar pra gama do normal. vizinho. Normal. Achava é... normal. Não, não, porque meu pai e minha mãe não eram assim. Meus não comem. Meu, então, irmão, como o meu... Seu é, pai e sua mãe não eram meu assim. Meu pai é maravilhoso, maravilhoso. E aí você não via que tinha alguma coisa de diferente dentro dessa relação? Não, eu pensava assim: ai meu Deus, não arranjei um marido igual meu pai, foi pra minha mãe. E o que, que ele falava em relação à família dele? Quando ele ficava explosivo, ele justificava, ele se vitimizava de alguma forma em relação. A... Algum trauma infantil, alguma coisa assim? É, ele teve várias questões da infância dele, né? Várias, né? Que ele justificava assim. De certa forma, não, ele não justificava os abusos. Eu tô tentando entender se justificava. Porque eu não, não é. justificava. Não, ele não, não, ele não justificou os abusos, não, eu justificava. É, é, não, não é, porque isso eu, eu não ia falar. Eu acho que não, você é você aca... que é, porque normalmente as pessoas acabam atacando, sendo abusadores, depois, para poder soprar igual você fala, Sim. eles viravam e falavam assim: ah, isso aconteceu ah. comigo, era justificativo que o meu dava. É porque, ai, a minha mãe me tratou desse jeito, eu não tive amor, eu era o diferenciado da família, eu era assim, assim, assim. Então, assim, ele. Ele pegava um ato um vítima, né? de... justamente é, ele, ele pegava ele um ato vítima. dele e jogava em cima de uma outra pessoa do sofrimento dele a questão dele é totalmente diferente ele nunca fez nada ele é uma pessoa maravilhosa é tudo mentira minha minhas histórias são fantasiosas e fictícias com o único intuito de prejudicá-lo é esse, esse que é o argumento dele eu ia até te perguntar isso ele nunca pra, jogou culpa para um essa não fase que, fosse... que você está vivendo né, três anos aí já de separação, de, de liberdade, de conquistar e reconquistar a mulher que você sempre desejou ser. E que a gente fala, é um trabalho árduo, é. mas é um trabalho possível. Nossa, né? é, muito né? é um <laughs> trabalho possível, é o um olhar no espelho e, e realmente ver ali que eu posso, que eu consigo. E que, né, cada dia a gente passa um batom melhor e vamos lá, mas... Nessa etapa agora desses três anos, como que ele lida com você hoje, referência no assunto, estudando a psicologia humana, tentando entender o que você passou para poder apoiar outras pessoas? Como que ele lida com isso? Eu não tenho a menor ideia. Eu não tenho contato. Amém, nós Maravilhosa, amém, muito nós bem. Todos. Adorei a sua resposta. Amém, Graças, a, todos, Deus. Né? Assim, Graças isso, a Deus. Graças a Deus. Amém, isso, nós todos. Isso, sinceramente, não me interessa, porque... Por mais que ele possa dizer para quem ele quiser Que eu que é mentira minha Meus filhos viveram essa história eu, Um ah. dia eu perguntei para meus filhos assim Tem alguma coisa que eu poderia fazer? Um dia que eu resolvi pedir o divórcio Eu chamei meus dois filhos e falei assim Eu vou pedir o divórcio ao seu pai Porque ele tá entrando e saindo dessa casa Como se nada tivesse acontecendo ah. E ele vai voltar depois E eu já sei, já sei como é E já estava com mulher Porque sempre foi assim Separou a mulher Separou, brigou um dia Mulher, dois dias Mulher, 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 mulher Sem assim, enfim. Falei com ele assim é, Tem alguma coisa que eu não fiz pelo meu casamento? Que vocês acham? O Carlos olhou para mim e falou assim: não ter voltado para ele em 2008, porque eu já tinha separado duas vezes, uhum. não ter voltado para ele em 2008. Aí eu olhei pra ele e falei assim: filho, Deus não erra. Uhum. Se eu tivesse voltado, não voltado pro seu pai, em 2008, você tinha oito, o Thor tinha oito anos, você tinha quatro. Tudo que eu falasse ia ser uma história contada por mim. E ele ia contar uma. Hoje, tudo que eu conto é uma história vivida por vocês. E, conto, e contra uma história vivida, não há argumentos. Vocês viveram essa história. Ninguém contou para vocês. Então, por mais sofrido que seja, eu é, uma, é, é uma evolução, né, Bruno? É uma é. evolução que eu falo. Porque cada uma de nós que passou é, por essa situação, a gente tem o nosso momento ali de evolução, o momento do perdão. É, cada um sabe onde o cala aperta Sim. mais, Sim. onde as lembranças do mais. Olha, eu, eu, eu quero até comentar aqui uma situação que eu passei dentro do relacionamento abusivo, que eu fiquei cinco horas, cinco horas dentro do carro sem poder urinar. Ele não parou não Ai, por... eu suava eu tremia eu comecei a chorar de dor porque a pessoa não parava Carro, não parou o carro, na verdade, para eu poder ter que ir no banheiro fazer xixi. E aí eu já não estava aguentando mais, ele ainda olhou para mim depois de ter avisado duas vezes, acho que até três, assim, porque a gente tinha discutido, e eu falei com ele: eu preciso ir no banheiro, eu preciso ir no banheiro e nada. Aí eu comecei a suar, comecei a chorar, porque eu estava com muita dor, e aí ele virou para mim e falou assim: é, você tá passando mal? Depois de cinco horas sem poder ir no banheiro. Ele não parou o carro de propósito. Caído, ele, ele parou o carro de propósito. E aí eu falei com ele: Olha, eu vou urinar dentro do seu carro, porque eu não aguento mais segurar. E aí ele começou a arrumar um desespero, porque ele viu realmente assim que eu, eu não ia conseguir mais segurar. E aí é, não tinha onde parar. E eu com medo do que ele poderia fazer comigo depois dessa situação. Porque existe isso, é aquilo que você relatou. A gente tem um medo é, do que é, ele pode é, ser depois. Eu segurei... Dia. Gente, eu lembro assim, tava... Nossa, não posso nem lembrar, como morro de ódio, inclusive, de mim. Porque não sei se você passou por isso depois. A gente fica com raiva das, das nossas atitudes, do que a gente aceitou, né? É, a gente fica com raiva do que a gente aceitou. Mas no momento, a gente fica com medo. É medo. Sim! É medo. Com medo. Sim, é medo. Porque realmente… E esse foi um namorado, não foi? Que você tem Cinco teve? anos. Eu passei cinco anos… Com esse, relacionamento. E, e, com esse relacionamento. Eu queria, inclusive. E você não, não, não percebia antes. Sempre percebi. Eu como me relatava para as minhas amigas. E elas sempre falavam comigo, diferente de você. Mas é aquilo que eu te falei. No começo, eu achava que eu fosse mudar. A pessoa, não, a pessoa diz que é apaixonada por mim. Então assim, você sempre mudar. é que ele vai mudar. E não era, gente. Eu cheguei a terminar, eu fiquei dois anos para poder sair desse relacionamento. E, e uma vez eu consegui terminar e fiquei três meses afastada. Três meses depois ele voltou como o homem perfeito. Eu falei assim, hum. cara, é a pessoa ah. realmente assim. Não deu três meses de volta Começou que ele voltou os abusos de novo. Hum. Não deu três meses de volta. Aí ele começou gritando, aí ele começou apertando. Aí eu lembro que tinha uma situação delicada dentro do nosso relacionamento e eu quis congelar meus óvulos. E aí eu avisei para ele: eu falei, olha, eu tô com 36, eu acho que eu vou congelar meus óvulos, porque né, a gente não tem uma perspectiva ainda de quando vamos ter filho e tal. Ele não tinha onde mais me chamar de santa. Eu, eu era, falar puta, né? que eu era vagabunda eu que eu queria congelar os óvulos para poder, tipo assim, no dia de amanhã que eu terminasse com ele, ter filho, com outra pessoa. Então, quando ele foi comigo, eu acabei indo para poder ver essa questão do congelamento de óvulos e quando eu fui, eu descobri que realmente ele tinha um problema que era pornografia. O médico detectou isso, o, o pacto dele era na situação do congelamento dos óvulos, de tipo assim, ter que desmascarar, porque talvez ele não conseguiria ter que atingir a situação comigo caso fosse. E esse, entende? nossa, ela precisou congelar o óvulo pra, pra né? Pra, Entendeu? O Dom Gonzaga tá até falando aqui, de acordo com o artigo 5 da Lei 11.340/2006, comete crime contra a mulher toda a ação ou omissão baseado no gênero de sofrimento físico, sexual ou psicológico. Eu lembro dessa lei, viu, João? Por isso que eu já completei aí. O, o Mel, ele chegou pra mim. Mim uma vez e virou para mim e falou assim, eu com 36, 37 anos, ele falou assim, é, até que para você, com a sua idade, você tá até razoável, até para poder continuar te pegando. Jesus apanhado. Isso você. é porque ele era... era abuso também, tá? É, não, não era um sim, abuso, sim. era um abuso. E aí a gente começa eu tô aqui a perceber tá. essas coisas, <laughs> e a gente... Você teve um relacionamento depois? Você chegou a relacionar com outras pessoas? Como foi para você sair de um relacionamento abusivo e ter que começar a viver um relacionamento saudável? Se é saudável, tá? Não, como eu é, é, eu falei, eu não me aproximei de ninguém enquanto eu não estava curada. Enquanto eu estava curada, não falei do assunto. Enquanto eu estava curada, não postei sobre o assunto. Enquanto eu não entendi do assunto, eu não falava sobre ele. Hoje eu falo com propriedade do assunto. Hoje eu afirmo as coisas porque eu estudei, né? Então eu não falo aleatório. Além de eu ter vivido, eu estudei para entender o que eu vivi. Então, enquanto eu não estava curada, não falava do assunto. Eu só comecei Exatamente. a falar do assunto quando eu estava curada. E eu não me aproximei de ninguém enquanto eu não estava curada, porque pessoas feridas vão ferir pessoas. Eu falei, uhum. não vou. Né? Então foi muito tranquilo. Foi assim, presente de Deus, porque foi muito tranquilo. E, e, vê, e Deus é tão bom e abençoador que se eu pudesse falar, assim, tudo que eu escutava né, do, do meu ex-abusador, que ele falava assim, nenhum homem vai querer isso, nenhum homem faz isso, que eu sou isso, que eu sou. Minha vontade é de aqui. você me enganou, viu? Direitinho. Você me enganou, né? Aliás, Afinal, você tentou me enganar. É, é, você sempre é a verdade. Tem coisas muito melhores. <laughs> tem vida melhor tem, após o abuso, tem vida de verdade, tem pessoas de é, verdade. Eu acho que é, você falou um gancho aí que a Bruninha até pegou muito legal: exatamente o após. Né? Eu acho que isso que é mais importante para quem está nos escutando, porque não acha também, gente, que porque você viveu uma vez, vão ser todas as vezes que você não. vai viver, Mas você precisa se curar. Isso é muito sério, porque enquanto você não tiver esse amor próprio, Sim. e esse amor próprio 100% resgatado ali, bem e bem certo, Isso. você não vai conseguir Exatamente. ter. Porque no meu caso, eu identifiquei o abuso a partir do momento que eu fui fazendo terapia de regressões e fui vendo que lá atrás era normal dentro do ciclo familiar da minha família biológica, materna, existir esse abuso foi perpetuando. Então foi passando de geração em geração e quando chegou até mim eu achava isso natural. Então não era para mim um abuso. Era uma forma talvez de me educar. Né? ah, não, você não vai sair, eu vou sair sozinho. Não, não quero você aqui. Bom dia, bom dia, porra nenhuma, sua filha da puta. E era assim, e piranha, e bebê. Era tudo, mas tinha aquele, né, vem cá e assoprar um pouquinho. Porque depois do, do surto, chegava para deitar. Nossa, mas, não, desculpa, eu perdi a cabeça e tudo, né, eu tô cansada, é o meu trabalho. Só que eu, Melissa, fui vivendo abusos desde o primeiro relacionamento meu. Desde o meu primeiro, então assim, desde quando eu era em criança, na infância. É, na infância é um perigo. Eu vivi dentro da minha própria, né, na casa que eu morava. Depois eu casei, e aí veio o primeiro o abuso, quando eu casei. E aí a gente achava assim, ah não, o cara gosta muito de mim. O cara vai ser um pai para mim, porque o cara tá sendo honesto comigo na noite de núpcia. Falar que ele é, é, tinha clientes numa casa de swing que era normal para ele lá e que eu tinha que saber que sexo é sexo e amor é amor diferente. Então ali eu achava pô como que eu vou falar para um cara desse? Tá sendo honesto comigo, né? Tá sendo um pai que eu não tive, tá jogando limpo e era um abuso. Depois outro relacionamento mais abusivo, porque aí veio relacionamento deu de ser mãe e pedi para tirar o bebê ou eu ou ele. E quando eu escolho o bebê, eu descubro que ele já era casado com uma família longe e ficava a semana toda na minha casa, vai final de semana com a família. É. E aí eu sofri uma depressão profunda, entrei num outro relacionamento mais abusivo ainda. Cara, eu passei um coração gigante, mas alcoólatra. Então ele agredia fisicamente. Porque até então eu sofria sempre psicologicamente. Com o terceiro foi abuso físico. E eu falei: "Não chega". Até que o quarto veio. Com 23 a mais velho que eu, eu falei, não, tô no céu. Que agora eu aprendi, né? Que é um relacionamento abusivo. Vamos falar assim. Sou a mulher, fodástica, com menino, com criança e tudo. E aí que eu vivi o pior dos relacionamentos abusivos. Porque quando xingava, eu achava natural. Quando batia, eu achava natural. Quando pegou arma e começou a brincar em cima de mim com arma, aí ele chegou do trabalho, né? surtado, ele chegou do trabalho hoje assim, ah, ele não teve um dia bom. Então, sempre. né, sempre a gente tentava justificar. E eu era ruim, eu era errada, porque eu que procurava as brigas, eu que não tinha paciência, eu com dois meninos que não era. Dele, sempre então joga isso, jogam jogam da isso gente. Da dele. Sempre joga em cima dele. E eu saí eu desse relacionamento muito com muito pesado, depois de 14 anos, que eu não tive força para sair. Antes, tentei, tentei três vezes sair, mas ele conseguia localizar onde eu morava e ia lá e quebrava a casa toda pra entrar. Então, até quando eu vim morar pra BH, fugida, porque uma vizinha me ajudou. E aí ele veio atrás e com arma na cabeça ou eu ou você não vai ficar com ninguém. E eu pensando nos meus filhos, ele não tem opção, né? É, é ficar. E fiquei. E aí foi pior, porque aí era na minha frente os abusos. Aí eram na minha frente os abusos com outras mulheres, com a traição, com as formas também de julgar. Mas para todo mundo ele era um homem perfeito. Ah, mas ele sempre é um se o que Porque isso. ele que que é, né? Ele é o é um Ele é o que te ajuda com seus filhos ele é padrasto dos seus filhos ele que dá tudo os seus filhos né? tem aquela questão toda e eu achei que quando a gente conseguiu sair também por causa muito da sua história a minha, que meus filhos cresceram no meio desse ambiente e começaram a tomar as dores por mim, porque quem conseguiu tirar ele da nossa vida foi meus filhos, foi minha filha que conseguiu dar voz de prisão para ele, porque senão a gente não conseguia. Então foi ela, foi o testemunho dela, do Todo depoimento dela é que deu peso na prisão dele, até por causa da situação que ele trabalhava, ele se safava toda hora. Então foi ela. Só que eu falei assim, gente, peraí, eu tô vivendo relacionamentos ali repetitivos. E aí eu me coloquei numa forma de carência. Quando eu tava muito, muito, muito carente que eu falei, não quero mais saber de relacionamento, comecei a tomar trauma. Apareceu uma ex-pessoa da minha infância, que eu tô lá com um amiguinho, de que você desde a infância e tudo. E foram os três meses piores de abuso. Não teve o físico, mas teve o abrir minhas gavetas e cheirar minhas calcinhas. Nossa, teve, não por isso. Teve o abuso... Teve o abuso... Essa, essa aí, é! Essa é das teve abuso de chegar até mim e jurar que eu não estava ali. A minha vida passou nesses três meses a ser de justificativa para as loucuras dele. Mas é Já sim, abri minha é bolsa sim. e pegar cartão, é, é, pegar é... notinha de cartão. E coisas assim, às vezes que eu tinha saído à noite com ele, só que no outro dia ele não lembrava. E aí ele pegava aquela notinha, você tava com outra pessoa? Olha onde é que você tava? De me ligar, às vezes, no meu trabalho. Gente, ele chegou ao ponto, ao ponto. Meu tinha muito cachorro, eu levava o cachorro no meu carro pra clínica, pra, pra dar uma banho e tudo. Ele chegou ao ponto de pegar um pelo de cachorro no meu carro e falar que era do meu funcionário. Que eu tava traindo ele com o cabelo branco que tava no meu carro. E que era do meu funcionário. Eu cheguei a pagar DNA pra fazer nesse cabelo. Misericórdia porque eu precisava provar todo instante que ele estava errado. Até um dia que eu parei e falei: assim, eu tenho que ter força, gente não é possível, senão vai ser outra coisa pior". Sim. E aí a mãe dele e a irmã chegaram para mim irmã, é a psiquiatra, a irmã falou assim: "Ele vai te matar. Não fica, ele vai te matar. Ele é doente, ele é psicopata e a gente não conversa com ele e a gente vigia ele com a minha mãe por causa disso". Então, elas me alertaram. E aí que eu falei assim: putz, realmente eu, eu vivo relacionamentos abusivos repetitivos. Então, foi onde caiu a minha ficha, até como terapeuta já na minha profissão e já começando a me erguer como mulher. Eu falei: não, peraí, tem alguma coisa errada. E aí eu consegui um outro relacionamento sem ser no nível de abuso. Mas foi muito difícil para eu conseguir. A virada de chá. É isso que eu ia falar. porque graças a Deus você conseguiu se curar. É, porque muita demorei. gente quando termina, mesmo conseguindo um relacionamento saudável é, tem aquele histórico atrás da pessoa em relacionamento abusivo e a uhum. pessoa não sabe inclusive lidar com o relacionamento saudável é. tá tão habituada com rela... justamente a pessoa tá tão acostumada com um relacionamento abusivo infelizmente que quando é, acontece um relacionamento saudável na vida da pessoa ela não sabe como agir? É, eu ficava Não, você fica até assim. Ficava, será é, que você sim, é merecedora? Ela, será é, que isso justamente. é? Ou será que ele tá fingindo também? Porque justamente. você começa a desconfiar de Não, tudo. eu ficava desconfiada, não. Eu sabia que existiam relacionamentos saudáveis, mas eu ficava desconfiada assim. Será que ele é esse mesmo? Será que ele é tranquilo mesmo? Será que, é será que não é só mesmo? flores no começo, é, né? Porque no começo. Será você que der vai flores? voltar? Esse aí que vai começar a ser abusador? É. Assim? É. Eu ficava sempre vigiando as atitudes, né? Sim. Mas graças a Deus, não. Mas eu vou te falar uma coisa, é, Tassiana. A gente bebe água suja a vida inteira. No dia que a gente bebe água limpa, você nunca Camais. mais bebe oh, água suja. Não bebe jamais, lá, mas mais bebe mesmo. Bebe ou não. Nunca mais. Não bebe. Outra coisa: os sinais estão todos lá. Para de fingir que não tá vendo. Sim. Ninguém aqui é. Gente, ninguém aqui é. Mulher não é centro de reabilitação de homem falido emocionalmente. Não. Repete! Não Muito, bem. Pra você, não é? É, é. Muito bem! Adora. Repete de novo para você que tá aí de casa. E mulher, se escuta isso, se Escuta. E é. anota. Anota para você ficar bem no seu espelho na frente, Justamente, assim, Repete isso. Mulheres vocês não são centro de reabilitação de homens falidos emocionalmente, eles vão procurar ajuda, se eles não querem se ajudar, a gente não consegue mudar nem a gente mesmo, tentando muito, a gente melhora em algumas coisas imagina mudar o outro, é impossível é, é impossível, quando você descobre isso, gente, é um poder tão grande e é o amor próprio, né? e, e outra, e outra né? coisa é eu não posso mudar você, amor. mas eu posso mudar de você, eu não, você não é uma árvore pra ficar plantada ali pra sempre, pega e vai existem outras pessoas, outros amores, e, outras gente, histórias e, outros lugares, e eu vou completar existem a frase da Tassiana aqui: ninguém é de ninguém. Ninguém é de ninguém, ninguém. é propriedade ninguém. de ninguém. ninguém. Você meu não... CPF é meu, Exatamente. meu, nós temos identidades separadas. E para de fingir que não tá escutando as pessoas que te amam ali em volta de você, sabe, é irmão que fala, é pai que fala, é mãe que fala, são seus amigos. É, as amigas, é, eu né? já cheguei nesse relacionamento último de namorico que eu tive de três meses, eu tenho um amigo de infância de 38 anos. Ah lá, Ela... a Patrícia falava. Não, nossa, precisava nossa. ouvir isso. Então, Ei, Patrícia, Patrícia é minha ó, nutricionista, gente. Isso aí, ó, isso aí, ó, <laughs> Saí! É, prima, Cônia, lá. Ana Carolina também, Madrinha Palminha. É. Isso aí vai participando, gente, com a gente. Se vocês quiserem mandar pergunta também pra Tassi, é só enviar aqui no chat que a gente faz para ela ao vivo. Mas eu falo muito isso, Tassi. Observa, porque todo abusador, ele te dá sinal. Com certeza. Primeiro no psicológico. E aí, se você não tomar atitude pra cortar o mal pela raiz você acaba entrando emaranhado, vivendo pra defendê-lo, vivendo pra mostrar que você não é culpado das loucuras que eles surtam, porque você tem que ficar se... né, Toda hora se provando que é inocente, a nossa vida não, vira e se uma loucura. Provando e se limitando. Não, e vira uma loucura né? isso, e vira uma loucura. Mas eu queria até reforçar aqui que a gente tá falando de relacionamento abusivo, mas eu queria estender um pouquinho, Tassi. Porque, às vezes, quando a gente fala, as pessoas identificam só nessa questão de relacionamento sentimental de homem, mulher, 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 homem, -com... Não. relação, né? De, de casamentos aí, de namoro. Gente. Relacionamento abusivo, como diz a Bruno no começo, é, é tudo. Pai, mãe, irmão, chefe, amigos. Amigos, então cuidado, cuidado com os amigos, porque isso é muito sério. Então eu que vim de, de hoje eu reconheço isso, que eu acho que para mim é uma, foi o mais importante e é o mais importante é o reconhecer que eu vinha por esse processo porque estava no meu núcleo. Então, tava no meu núcleo, tava no registro da minha célula lá, que era atos normais, porque eu via isso na infância. Convoco, convó, com mãe. Com... Então, assim, era atos normais. Até você conseguir virar a chave é muito difícil. Eu tenho, por exemplo, na família na né, materna, pessoas que até hoje não entendem e que estão vivendo isso lá dentro, que não ah. conseguem entender que tem que sair daquele ciclo, Sim. daquela caixinha. Imagina. Porque se você começar tivesse... a ponderar e começar a anotar, você fala, peraí. Eu, eu vi vivo tá a mesma coisa. Sim. Eu não dou certo com ninguém. Por que, que eu não dou certo com ninguém? Será que eu estou cometendo a mesma fala? Gente, é muito engraçado isso. Eu porque eu falo que eu estudei terapia e eu falo com toda a precisão para vocês. Vocês têm que começar a policiar, a colocar no papel suas atitudes Exatamente. e tentar identificar se essas atitudes não são de alguém do seu passado. Imagina se eu não porque contasse é isso no meus certo. filhos? E se viver injustamente? Meu filho tem 23 anos, o Thor, o Bruce tem 19. Os dois estão namorando. A primeira vez que eu contei com o namorado deles, falei ó, oh, conheci elas, amo. Para mim, falei, vocês são minhas filhas. Sim. Eu nunca tive dúvidas de que minhas noras seriam minhas filhas, porque eu com a minha sogra a gente era assim, mãe e filha, unha e carne. E eu falei com elas, se algum dia meus filhos, vocês sabem a história deles, não sabe? Se algum dia eles fizerem algo com vocês, parecido. Vocês me falem, porque eu quebro a cara deles. Eu falei vai desse jeito. E um, um tem um o outro é mais alto que eu também. Eu não aceito. Exatamente. Então, eu fui. Eu, a mulher, ela tem a responsabilidade, eu falo isso com, muito com as mães: de quebrar isso no filho. Se ele tá vendo esse modelo de pai, porque o filho copia o modelo do pai. Sim. Nós somos os espelhos, gente. Ele, não ele, tem o, jeito. Os, os filhos sempre vão espelhar pai e mãe. Então, eu tô vendo, eu sou a mulher, eu tô vendo minha mãe apanhando e aceitando apanhar. Então, eu posso apanhar do meu namorado. Eu sou homem, meu pai bate na minha mãe. Então, eu posso bater na minha namorada. Então, se você não quebrar isso aí de forma uhum. muito específica e, e entrar nisso aí e falar assim, não é assim, assim, não é legal e mostrar e ser um exemplo efetivo, você vai formar outros abusadores e outras mulheres para serem abusadas. Ou o contrário também, porque existem mulheres abusadoras também, mas não é o foco hoje. Mas você tem que quebrar isso na infância. E, e tem muitas mulheres, a sua própria família Quer que você cala a boca A sua própria família quer que você não Sim. Tem muita um gente assistindo agora, eu tenho certeza Tanto as mães da escola da minha vida Quanto da minha família, falam assim O que a Tatiana tá fazendo ali? Por que, que ela não para de falar? Tá provocando o cara Gente, aqui, você não provoca ninguém O outro já tá lá Sabe a ocasião faz o ladrão? Não A ocasião não faz o ladrão O ladrão tá lá, a ocasião é que aparece Exatamente. Então, não tem nada disso, ela tá provocando ele. Não, ele o abusador já está lá, ele já existe. Eu respirar incomoda ele. A minha existência já incomoda ele, porque o abusador já tem como propriedade. A promotora escreveu no meu papel, pelos áudios acostado pela vítima que sou eu, ele trata ela como um objeto, é nítido e quer vingança. É, a promotora escreveu, ela não me conhece, ela nunca viu a minha cara, foi pelos áudios que eu coloquei lá. Então, o abusador já está lá. Eu não estou provocando ninguém, eu estou contando a minha história e eu ajudo centenas de mulheres. E todas vocês que me mandaram mensagem que eu ajudo vocês, um beijo. E se curem. É isso que eu falo com todas. Se curem. Você não tem que preocupar em separar, você <laughs> tem que preocupar em se curar. Exa Quando você exatamente. se curar, você não fica mais ali naquele lugar nunca. Porque aquele lugar não vai te caber mais. Não vai. E, não e o vai. Antônio tá reforçando isso aqui pra gente. Ó, bora tomar água limpa, meu povo. É. A vida perfeita de Instagram não, não existe. Não existe, não existe. Exatamente. Olha, eu com a cabeça rachada. Eu postava foto lá rindo, porque ele falava assim: você não posta foto comigo? Você acha que você é blogueira? Aí eu falava, então, vai, colocava a foto com ele, a declaração de amor. Por quê? Pra amenizar em casa. Ô, gente, pra isso pôr os é muito quentes. sério. Na internet tudo é lindo. Ninguém posta foto de comida feia. Se você estiver comendo um, um pão velho, você não posta, você põe foto só das suas comidas chiques, das suas roupas bonitas. Eu falo, quer me ver feia? Vai lá em casa quando eu acordar. Bonito. No Instagram você vai me vê de filtro. <laughs> Isso é, muito, isso é é muito é. sério. Isso é muito sério. Aqui é o befeu, essa aqui, Tá me ver? Eu tô com filtro, com filtro. Tá, e a gente então, tem que é. disfarçar mesmo, porque eles fazem até isso. Porque eles te colocam num, de uma forma tão assim que se você não cumprir com que eles querem, você sabe o que vai sobrar para você. A verdade é essa, Isso. né? E aí a gente fica pensando assim, qual a maior maldade agora? É. Porque se eu não fizer o que ele quer, não, eles então, fazem uma sim. lavagem é. cerebral, não? gente a, a gente Total. acaba se sentindo culpada dos atos que, inclusive, são deles. E a gente sim, se sente sim. culpada. E carrega isso pra gente. Não, gente, inclusive, existe vida, existe vida muito melhor depois oh, de uma relação abusiva. Vida de verdade. Não de vida tenha vida dó, porque você vai conseguir sobreviver depois até, dessa até, relação. É, e eu, e, igual a Mel falou, em qualquer tipo de qualquer relação. qualquer tipo. Qualquer existe tipo Existe vida e vida de verdade, como você disse. Mas é você isso. tem que estar tá curada. Tem que tá porque curada. você entender e que a você, sua é, companhia, é. a sua companhia, é. te basta. É. Né? E você. é tão bom você poder receber uma ligação, poder atender na frente da pessoa que está com você Ai, hoje, é saudável é, é. e falar é. alô e conversar e não ter Exatamente. problema. Exatamente. Cara, eu lembro do, do meu ex indo pro e banheiro, senha. tomar banho, levando o celular com medo de eu chegar perto do telefone. Não, senha de telefone. Ah, não é minha privacidade. Existe um eu, existe um ele, existe nós em todo o relacionamento. Mas isso tem que ser o princípio lá quando vocês se conhecem. Ó, oh, eu sou assim, você é assim. Nós vamos construir desse assim. jeito, sim. Mas se você me conheceu sendo assim e como você me conheceu, eu não vou ser daqui 10 anos, porque daqui 10 anos eu vou estar tá mais velha, eu vou estar tá com mais maturidade, eu vou estar tá com mais evolução. Então nós temos que acompanhar isso juntos, a evolução junto. Mas o respeito e a confiança é né, a base de qualquer relacionamento. Qualquer e relacionamento. parabéns pela sua consciência até em relação aos seus filhos. Né, que presenciaram isso, igual você falou, e hoje têm atitudes diferentes. Totalmente. E podem, inclusive, e devem respeitar a mulher, a companheira ou o Sim. companheiro seja com quem for. Nossa, dois e eu falo isso. Isso é o mesmo, gente. São pelo menos um, um filho é, é, foi levantou todo é, bonitinho é, na hora que eu cheguei, me cumprimentou, uma gracinha. Eu falo assim, os meus que viveram <laughs> a minha meio, né? De toda, de toda, essa confusão também, os meus presenciários desde três meses de vida, Nossa. que era mais nove e, e dois aninho mais velho, e vieram até ele que ele saiu da, da nossa vida, ela já estava com, ela prendeu ele com 15 anos. Então, assim, é, é, foi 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 tenso, né? Quando a gente conseguiu realmente que ele fosse detido e que, as pessoas, que que a gente tivesse voz, porque eu ainda cheguei na delegacia machucada da última vez e o delegado falou comigo assim: você tem certeza que você quer fazer representação contra ele? É, sim. É assim. aquilo ali me, me paralisou. Ainda chega ali a intimidar, me né? Paralisou. Intimidar. A pergunta é, é intimidadora. É. Não, me é. paralisou. Você tem certeza? Porque é. assim, eu falei, assim, meu Deus, como assim? É. E aí aquilo me paralisou e um amigo já estava com dinheiro da fiança para pagar. Eu falei, se assim, ele sair daqui agora, ele agora ele cumpre o que ele prometeu a vida toda que era matar, matar, matar e fazer acontecer. E ali a minha filha eu acho que ela viu o meu o meu receio de mais uma vez ficar com medo. E ela falou assim: não, ele vai ficar aqui, porque agora quem vai falar sou eu. E ela tomou a atitude de falar, sabe? Então, o peso, o depoimento dela foi totalmente para ele nem sair dali. Ele já foi direto transferido à penitenciária, nem na cadeia ele ficou, porque não tinha fiança, não tinha nada. Ela estava te salvando. Ela estava me salvando então, assim, salvando a minha, a ela, o meu outro filho e tudo. Hoje, meus meninos vivem em relacionamentos. Ela já namora tem nove anos, você tem ideia? E eu até brinco, eu falo assim: benza a ah, Deus, porque como que aprenderam com meu sofrimento, com a minha dor, fazer diferente? Fazer diferente. É. Então, eu acho que com tudo que a gente passou, porque você teve filho envolvido e eu também, Sim. olhar para a nossa geração e ver que nós conseguimos virar essa chave, eu até brinco, eu dei minhas costas e, e para chicotear mesmo, para não atingir meus filhos, foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Porque eu sei que meus filhos ainda podem ter requistos, Sim. mas os meus netos já não vão ter. Exatamente, foi cortado. Porque foi cortado ali, foi quebrada essa questão toda. Então a gente consegue, a gente consegue muito. Eu já cheguei a disfarçar a tá? eu tenho, Eu tenho um estilhaço de bala na minha panturrilha e, e, ele, e ele me botou no carro, me soltou no asfalto, me amarrou e começou a tirar. Hum. E, e ele chegou a me socorrer. E fez eu jurar que era queimadura de moto. Misericórdia. E, e assim, e eu lembro que eu, e ele, ia, e ele trabalhava no hospital como socorrista. Então, as pessoas não podiam saber. E eu fiz raspagem, tive que fazer enxerto. Eu lembro que eu estava com, com... Como eu trabalhava na área de direito, que é um hospital de direito. Então, algumas audiências, moravam morava no Rio, tinha que ser feita aqui. Eu lembro que eu vim de ônibus uma vez, com a minha perna em tratamento. Que eu cheguei aqui que eu não pisava, porque o meu pé virou uma bolha. De tanta infecção que ficou de eu ficar com a perna para baixo. E deu de olhar e falar assim: não, eu queimei. Queimei na moto. Sabe? Então, assim, isso por muito tempo. Meus filhos nunca souberam que era estilhaço. Eles, na cabeça deles sempre foram moto. Então, a gente acaba submetendo nas mentiras deles, acaba aceitando entrar nesse sim. barco, porque a gente ainda tem vergonha. É quando ele a gente tem cabeça. vergonha, tem vergonha de falar. É. A gente Mas tem ele, ele medo de. Ele cabeça com quê? Com um soco, assim. Ele socou. É. Jesus. Meus filhos estavam presentes também. Eu fui pro salão, a irmã dele tava lá na escola que eu trabalho e a cunhada dele também. Meu, meu filho chamou elas correndo, elas queriam que eu fosse dar ponta, não fui. E eles me ajudando a tirar sangue, sangue, sangue. Aí eu fui pro salão secar o cabelo. Aí eu não esqueço. A Amanda falou: que isso, tá? Você tem que dar ponta, um rachado desse tamanho assim, ó. Eu falei, ai, Amanda, eu baixei assim, ó, e, lev isso, e levantei assim no armário aí. <laughs> a gente sempre vai proteger. Sempre, gente. Sempre. Porque consigo... eles vão fazer isso. Eles vão conseguir convencer e... a gente que a gente eu não, não é e vítima. Eu, e eu não menti pra, pra tia dos meninos, as duas, porque eles estavam, eles viram. Então eu não ia mentir na frente uhum, deles, né, com uhum. eles. Eles viram, eles sabiam o que que era. Então a gente é coberta e os filhos a gente salvam tanto a gente. Porque você falou dos requisitos. Meus filhos não suportam um grito, nenhum dos dois. O meu também, Porque eles escutaram não, um grito desde que eles nasceram. Eles, não, O abuso psicológico é terrível. Ele dá gatilhos inacreditáveis. Assim, então eles não suportam grito. Isso é verdade, viu, gente? Porque os é. meus não suportam palavrões. É, o meu, é grito, meu não o suporta grito. grito em casa. É pra você ter ideia, é para eu receber visita na minha casa que fala mais alto, visita, né? Pessoas que uh -huh. têm o dom de falar Pupo mais eu, alto. Né, os meus filhos <laughs> se sentem incomodadíssimos, Bruno, com é. visita em casa que fala mais alto. Ele se sente incomodadíssimo. É. E, e é engraçado porque eu nunca consegui brigar, eu nunca consegui né, assim, espanar a mesa rádio. Mesmo sempre porque você assim. fala sempre baixinho. E eu sempre é muito delicada baixinho, pra falar. É, sempre doce, falei né? baixinho, sempre. Então nunca consegui brigar. Oh, meu Deus, para brigar, coitado. Dá uma boiada até pra não dar briga, não tem problema não, entendeu? Mas. Eu acho que é tão importante eh, o tema que a gente está trazendo aqui, porque a gente, apesar dos pesares, apesar das lembranças negativas, eu falo que o melhor de tudo é que se a gente olhar para nós três, a gente consegue hoje emanar esse tema e dentro de nós ainda não ter mais mágoa, porque a não. gente conseguiu a se perdoar. É. Eu falo que não é nem perdoar o próximo, primeiro é a é. se perdoar. Porque, porque a gente grande. fez isso com a gente. É. Depois que você cai na real, você fala assim: a gente Meu permitiu, Deus, por que eu fiz isso? Aí você fica com raiva de você. É. Né? Eu, eu falo o que? A, a pessoa mais responsável por todas as porcarias, vou falar assim, que aconteceu na minha vida, tá na frente do meu espelho todo dia. Fui eu. Just tá assim como todas as coisas. E há uma transformação depois que você termina o relacionamento, que você cai em si. Existe uma transformação em você para a vida de um Não. todo. Sua vida Nossa, muda, gente. você dá uma guinada, Não. você vira tudo. Tudo. Você vira um outro ser que ninguém te segura mais. Não, ninguém ne, te segura. E nem o julgamento, porque eu passei pela fase de, de eu contar a minha história e eu, eu não, não entendia como que mulheres me julgavam, e como que mulheres não concordavam comigo e como que mulheres queriam que eu calasse minha boca. Ai, Aí, quando você entende que nada disso importa, que, porque geralmente é assim, eu sempre falo isso, a, as pessoas elas, são, elas têm empatia só quando convém a elas, Sim. né? Eu falo que empatia é seletiva. Aí, por exemplo, se eu já perdi um filho, eu luto pelas pessoas que perderam o filho. Se eu tive câncer, eu luto pelas pessoas que tiveram uhum. câncer. Se eu já fui assaltada, eu luto contra os assaltantes. Mas se isso não aconteceu comigo, eu fico lá. Para que isso? Nossa, para que fulano não para de falar disso? Sim. Nossa, fulano só fala do filho, Sim. fulano só fala da doença. Porque ela não passou por aquilo. Aí quando ela. Aí Deus pega e põe ela lá no lugar, sabe? Eu falo que Deus faz isso. Põe no lugar ah. ela, vai vai ter eu tô sentindo na pele. Então, quem não passou pelo abuso não entende. Não entende a dimensão disso e nem as sequelas na vida dos filhos, e que também não entende que os filhos dessas pessoas, quem tem filho, podem ser os próximos, Sim. porque o mundo não para de ficar cruel. Uhum. Então, quando eu. Cada entendi, vez mais, né? Cada vez mais. Quando eu vi, entendi que cada vez que eu ficasse mais livre, mais inveja se atrai. Porque uma mulher liberta, ela atrai inveja. porque, Principalmente de quem não consegue se libertar de alguma forma. É o que eu falei no começo, né? A sororidade, ela não é Principalmente não existe. entre as mulheres. Então, as mulheres te julgam. Só por aquelas que passaram a mesma coisa. Isso, não. É, quem não contar. passou, as mulheres te julgam. Falam é. assim: nossa, tá só fala disso. Nossa, tá sendo para de falar disso. Nossa, será que tá sendo é par de falar disso? Gente, não, não vou parar. Sabe por quê? Eu preciso salvar essas crianças que estão vindo aí, que eu vejo lá na escola todos os dias, que estão vindo de lares com a mesma situação. Eu preciso aumentar a autoestima dessas meninas, trabalhar com elas. Você é linda, você pode sim, você não pode fazer isso. E vou trabalhar e faz parte do meu papel, porque eu criei. E a sua missão de vida. é é minha missão de vida, gente. Porque Deus eu não trabalho, permite acontecer nada eu com a gente. Com isso. Entendeu? Isso foi me permitido, porque lá na minha infância a gente aconteceu algo que permitiu que eu fosse a, a síndrome da boazinha, da Salvadora, depois vocês estudem sobre isso. Cada um tem sua criança interior uhum. ferida. Então, eu estou responsável e tem tudo a ver a formar crianças e aos pais dessas crianças também, de conscientizá-los. Eu falei isso na minha reunião de pais esse ano. Sabe como você gera uma ferida de humilhação numa criança? Quando a criança está tirando fralda ela faz um xixi na roupa, e fala, ah, o mijão! Você pode criar uma, uma ferida ali nela de humilhação. A ferida de humilhação, ela tem sequelas para a vida inteira. Estudem. E aí, ela não sabe de onde veio, porque é que ela age daquele jeito na vida adulta. Mas foi por uma risada sua quando ela estava tirando fralda que você só estava só zoando. Então são coisas muito sutis e pequenas, né? Uhum. Quando você fala com uma menina alguma coisa sobre o corpo dela. São coisas pequenas que eu ensino para os pais todos os dias. Mas tem pessoas que vão te julgar e essas pessoas não me importam. Porque além delas não fazerem parte da minha vida. Além delas de não terem passado por isso, eu sei o meu foco é em quem eu estou ajudando. São as pessoas que mandam todos os dias, está sendo você necessária. Então assim, essa conversa, ela é ruim falar de abuso? É, é triste a história, é muito, tem cicatrizes enormes, tem, faz parte é, é do que mim. eu falo? Só que é necessário. E Deus usa a dor da gente, as dores da vida da gente, Deus usa para você transformar pessoas e curar pessoas. E não para você ficar lá guardadinha, nunca te vira. A minha frase na Páscoa foi: que a Páscoa veio para nos mostrar que você pode até enterrar a verdade, mas ela ressuscita. Não uhum. tem jeito. Então não adianta você abafar o caso, não adianta você não falar, não adianta você falar assim, por isso que bateu nela, porque ela fez isso. Para de culpar o outro pela sua responsabilidade, pelos E não e eu... acredite em lobo em pele de cordeiro. Tá não acredito, que tá, tá, tá cheio. Justamente. Gente, quando tá vem muito bonzinho, perfeito, o pai a perfeição, né? Me ajuda aí, Uma perfeição. É um pai maravilhoso é um, mar maravilhoso, é um mãe maravilhoso, é um maravilhoso. E ele vai te convencer disso. Mas você claro. sabe o que eu sempre. O que eu, que eu falo para meus filhos e falo pra todas né, as minhas mentoradas? Você quer conhecer o homem? Conheça ele como filho. Sim, adoraria que a mãe dele estivesse vivendo tudo. Conheça ele como filho. É, adoraria. Porque aí sim você vai conhecer sim. o homem que está com você. Sim. Porque isso é muito sério, gente. Porque nós hoje somos mães. Então nós sabemos que nós estamos criando para o mundo. Nós sabemos como é nossos filhos. Nós sabemos todos os defeitos e as qualidades. Então primeiro conheça o seu parceiro como filho como filho para depois você falar assim não, agora eu conheço como um O Antônio tá até falando ali de nós. Após o término e essa libertação de um relacionamento abusivo, quais os pontos principais e necessários para uma nova relação? Eita, que pergunta, hein, Antônio. Não, a cura. Tá você tá tem estar tá curada. Amor próprio. Tá curada, porque o seu radar já tá ligado o tempo todo. Você tá, você vê todos os sinais. Ó, a primeira vez que eu saí com meu namorado, eu coloquei um short aqui, ó, falei agora minhas pernas vai tudo fora que, que eu não podia usar short. Minhas pernas são dessa, dois tons de de perna, aí eu fui coloquei o short curto, ele não falou nada. Eu... Aí depois, eu decote, nada. Aí eu fui fazendo várias coisas assim que eu via que uma, um homem ciumento não dá conta, um homem possessivo não dá não conta. Não dá conta. São coisas simples, tipo, você tem amigos, aí eu falo assim, ah, eu vou na casa do meu amigo. Eu não falo que meu amigo é casado. Né? Hoje se eu falo com meu namorado assim, vou na casa do meu amigo, ele sabe que meu amigo é casado, eu não preciso falar. Mas ele também não me pergunta, porque ele sabe quem é. Porque eu posto foto, eu mando para ele, a, a relação é tranquila. Então não preciso estar tá provando nada. Porque ele também sabe quem eu sou. Mas só que só esse fato de, que amigo, manda foto, buzina aí, onde é, onde é que eu tá? tal de ligar de vídeo. Ah, para que a gente partiu. Não Deus me mata, Deus a gente partia, não. não. Isso Senhor. aconteceu comigo, ele me proibiu gente. de ligar Ai, com ele por isso eu até que tá é, não eu até Nós tá só mandar é. na lagoa, ela saiu de casa. Pensa, você saiu de casa ali no Planalto, chegou na beira da lagoa. Não, ela tá ligando de vídeo, eu falei, você não tava com ele? Não. Tava. Por que tá te dizendo de vídeo? É. Não, a gente só conversa de vídeo. Hoje Não, é gente, hoje. pelo amor de Deus, Não, isso aconteceu gente. comigo. Você está em outro é. É. Tá na outra cidade? Isso aconteceu comigo, só que a gente tinha um hábito de, de conversar por chamada de vídeo e eu tinha pego Covid no período da pandemia, no começo da pandemia. E eu falei com ele assim: oh, eu tô passando muito mal, vou deitar e vou dormir era oito e meia da noite. A pessoa desapareceu. Aí eu comecei a ligar para ele, inclusive por chamada de vídeo, porque a gente tinha esse hábito, inclusive vindo em situações dele. Uhum. E aí eu comecei a ligar e nada, e eu ligava, ligava, e eu tava realmente passando mal e ele não atendia, eu ligava, ligava, ligava e nada. E aí ele, três horas depois, apareceu falando que tava tomando um ar do lado de fora do apartamento dele, é por isso que ele não, não havia visto a ligação e a partir daquele momento ele havia me proibido de ligar pro chamado de vídeo para ele nunca mais, tipo assim, olha nunca mais você me liga pro chamado de vídeo e ele se sentia no direito caso fosse eu ligar ele desligava o direito era dele de querer atender ou não? Não, ah, não, gente. E eu... aí, o um dia que a, a, a situação virou, eu falei assim: não, aí, aí foi cômodo pra ele, ele ter que impor a posição, porque um dia ele precisou me ligar pra chamada de vídeo. E aí eu desliguei da índy nele também. E aí ele Aí doidou, né, né? Justamente. A Cíntia tá até falando ali, exatamente, conheça o como filho, mas é isso mesmo, viu, Cíntia? Eu custei pra aprender isso e hoje eu compartilho aí com vocês. Você quer conhecer seu futuro? parceiro conheço ele primeiro como filho viu e a gente tinha que fazer isso mesmo a gente tinha que ter uma lista Peraí. aí quem quer a ex-namorada deixa eu ligar para ela quem quer a ex-parceira deixa eu ligar para ela Sim. porque vocês já perceberam mas que as os abusadores, mulheres elas mas são rivais elas é, se disputam mas vocês já perceberam que ex. mas os avisados os abusadores eles colocam na nossa cabeça que o outro relacionamento deles não prestou porque a é mulher que nunca presta. Sim, é, mas mãe. eles fazem a isso. A mulher que hoje nunca é presta. responsabilidade na mulher. Ó, ele que é, que... é o santo. Ó, eu fico imaginando o que, que ele hoje tá falando pra atual dele sobre mim. eu falo assim, gente, eu queria tanto bater um papo com ela não. e de não. mim numa boa. Ó, assim, aí sabe? ó, atual do ex da Bruna, entra em contato com ela, manda mensagem no podcast mandar, aqui, ó, que a gente conta mandar. Não, não eu falo o seguinte, primeiro, que as mulheres elas querem disputar entre si ao invés de se unirem. Sim. Eu falo, gente, mulher é igual a água de um rio, quando junta vira mar, a gente engrandece. Mas as mulheres querem disputar. Quem está disputando comigo já ganhou, que eu não tô disputando com ninguém. Aí vem a outra fase: se o cara chega e fala, o abusador, o papel dele é o seguinte. Nossa, ainda bem que você não usa short. Minha isso usava short, eu acho tão vulgar. Você isso. é diferente. Nossa, sua unha tá clarinha, né? Minha isso só usava esmalte vermelho, acho tão vulgar. Aí você já não pode ver esmalte vermelho. Gente, eu vou te falar É não é. Eu, não é com eu, você, eu, assim, de, de falar de você, não. Você tá me falando isso. Aí eu lembro que quando meu último lançamento, né, com, com, com esse razaz abusivo, que ele chegava na minha casa e falava assim: Nossa, eu fico apaixonado, como é que você te pendura essas roupas no varal? <laughs> <laughs> Eu achava aquilo, gente, que cantada gostosa. <laughs> Nossa, por é Deus! Dia, Aí todo dia eu pendurava roupinha é. assim, ele chegava no meu apartamento. Ó, é. eu fico encantado como que você te pendura essas roupas varal, é. porque lá em casa minha Ai, ex é. joga no varal do, do, do varal do arame farpado, tá vendo? né? E mandava foto da casa pra mim, toda é. suja. Mandava foto, olha que como é que minhas filhas são criadas por ela, calcinha dentro da pia da cozinha, tudo bagunçado. E eu achava que ele tava me elogiando, mal sabia eu que ele queria me comer. Aqui é. ó, Michelle Ferreira, Tassiana, foi essencial para me livrar de um é relacionamento prima. abusivo. Ela que ligou pro Aí, pra ela. tá aí, ó, o Tassiana ensina pra, pra outras amigas é, agora, ela tá? Prima, eu falei, me segue é, tá é, não. Essa questão, por exemplo, do relacionamento do, do, do vídeo, eu lembro quando eu comecei a namorar meu atual marido hoje, meu atual esposo, que é completamente diferente. Agora, Ele é um fofo, um lindo amor. Um <laughs> Viu que pode é, ser existir relacionamentos bons, gente? Pode. Aí, ó, na prova aqui, ó. Eu, eu também mesmo. sou prova. É, aí a prova, eu prova aí. Tô. Eu tô na fase do eu com eu. <laughs> ele, ele deixou o telefone dele. É, eu comentei o telefone do telefone, né? Havia comentado porque ele ia no banheiro, fazer xixi e levava o telefone. Tomava banho levava o telefone. Eu achava aquilo muito estranho, mas eu convivi cinco anos com isso. O meu atual esposo, quando a gente começou a namorar, ele uma vez deixou o telefone em cima do móvel e saiu. Foi pro Quintal que o telefone dele começou a tocar e eu comecei a ficar nervosa. E aí eu falei assim: Amor, seu telefone tá tocando, ele tá, atende pra mim. Aí sabe quando você fica em estado assim? de choque? Atender? Justamente? Como assim? Como Vou atender. Como, como assim, como assim? Aí eu falava assim: não, gente, se eu vou atender, ele vai brigar. Ele, não, pode atender, pode atender, atende aí, ver quem. Cara, é, é completamente diferente. Gente, é muito surreal, né? E a, e a, a gente, gente acha frente. isso anormal. E, e isso é o normal, tá? Onde é é, é, o é o normal. na minha frente. E eu não consegui entender isso. A Geise tá mandando mensagem ali. Boa noite, Geise. Saudade de você, viu? Não podem parar mesmo. Este trabalho, essa missão salva a vida. São maravilhosas. É Obrigada. isso mesmo. E a salva nossa vidas. missão é essa mesmo. Porque se todas as mulheres se unirem, vira é. uma avalanche aí de mar, é. né? Quem é essa gatinha de branco? Meu namorado! Não, não. É. <laughs> Muito, <Não. vale. risos> Muito bem, Júnior! Já ganhou <laughs> muitos pontos aqui <laughs> com a gente! Júnior, você já ganhou a prova. Ah, a outra já tá até rindo. Ah, Júnior! O filho tá rindo aqui, viu? O filho tá rindo aqui, ó. Ô, Júnior, pode falar que você tá querendo alguma coisa. Tá querendo alguma coisa. Entrou outra mensagem aí, gente. É, eu, eu, eu passei aqui, mas eu vou ler daqui a pouquinho. Tava, tava, tava falando, vocês estavam conversando, que daqui a pouquinho a gente volta aqui pra ver quem é a mensagem Olha lá, ó. Vocês são uma guerreiras assim, e que Deus abençoe, que muitas mulheres. Mulheres que estão assistindo, que passam por isso, ou algo parecido, que possam tomar uma... Deve ser uma decisão, é, né? Uma, uma atitude, atitude, alguma coisa. Isso, é isso mesmo, Dionísio. É isso, Dionísio. Isso, isso aí é, é muito importante. Nome é bonito, entendeu? E por isso que a gente fala, né, Bruninha? Eu, eu, eu me sinto muito lisonjeada, porque às vezes a gente se depara com alguns assuntos. E no começo, Bruna me acompanhou, né? São cinco anos já de, de saber viver... Lá atrás, eu falava assim: não, eu quero um programa que nunca vai falar do que eu passava. Porque eu tinha vergonha, eu tinha receio, eu tinha medo. E, e ficava ali, né, trancada, chorava. Quando vinha um assunto assim, mais tenso, eu falava: não quero. E, e eu fui vendo o quanto que a gente compartilhar. Essa dor, a nossa vitória, nossa. o quanto isso é importante. E a gente conversou ontem, né, Bruno? Nós Sim. duas ficamos assim, tá? E aí, o que, que a gente vai conversar com ela? Porque nós também já sofremos isso e conversamos Exatamente. assim, né? E aí, mas será que a gente também. A gente tá assim. E a gente vê que hoje a gente conversa. A gente sabe falar do assunto, domina o assunto com propriedade, infelizmente, e ao mesmo tempo, felizmente, porque tudo acontece com a permissão de Deus, para que a gente possa realmente estar aqui fortalecida e compartilhando essas histórias com vocês, para que vocês possam contar. E eu sempre falo: rede de apoio, podem me ligar, pode me chamar no meu privado. Vocês têm meu telefone particular no meu Instagram, vocês têm o meu direct, pode me chamar, porque eu falo que eu, eu não tive rede de apoio e eu. Faço Nosso, questão de né? Ser é. Nosso, rede de apoio. Eu respondo então, mulheres assim, todos os dias. Eu acho que você tem que fazer isso. Não ter receio, não ter vergonha. Peçam ajuda. Briga de marido e mulher. Metemos colher, sim. Eu fico até falando, papai do céu, não deixa meus filhos presenciar nenhuma pessoa brigando, porque eu tenho certeza que meu filho vai ser o primeiro que pula para dentro e tomar as dores. Seja na rua, seja em qualquer lugar. E eu os peço a meus... Deus, é. pelo menos, para desviar dessas atenções, para a gente não ter. Né? então eu acho isso muito importante viu? Da senhora nosso podcast tá chegando ao fim uhum. passa tão rápido Bahia. isso aqui gente mora e meio voa aqui dentro né? É mais tempo é... né Mel dá um jeito aí hein? <risos> <risos> mas eu queria que você assim é, deixasse ali pra gente um recado falasse um pouquinho desses projetos seus atuantes agora, o que, que as pessoas podem aí te procurar, como fazer passa pra gente aí se você é por orgulho a todos, Kelly pioneira ah, Obrigada, apoiando. Fala, ah, Kelly. Ah, então, eu falo assim, quando você aprende a trilhar um caminho né, que te fez bem, de cura, de libertação, ensine outras pessoas a passar por esse caminho. Né? Eu acho que essa é a nossa missão. A gente não guarda pra gente. Então, assim, eu respondo a todas com muito amor. Eu indico todas as profissionais que me ajudaram com muito amor para elas. Né? Eu acho que não custa nada. E o que eu posso dizer para todos é que a vida fora do abuso, a gente, ela é maravilhosa. Ela é uma vida de verdade, sabe? Onde você pode sorrir, você pode andar sem se preocupar se alguém tá olhando, se não tá olhando. É, eu custei a me curar de alguns traumas, tipo de ficar arrumando decote, não mostrar barriga, é, não usar o short, arrumar o short. Você fica tão engessado que você vira um robô, você não vive. Uhum. Né? E aí, quando você começa a andar e o vento batendo no seu cabelo e você não se preocupar se seu cabelo tá atrapalhado ou não, se seu short tá curto ou não, se sua barriga tá para fora ou não. Tipo assim, você é você e pronto, porque você sabe quem você é, né? E Deus nos fez para isso. Deus nos fez para nos amarmos, né? Antes de amar o próximo e para uma vida em abundância, em uma vida de amor. Onde tem abuso não tem amor. Uhum. Onde tem abuso não tem vida. Não tem. Você pode escolher ficar no abuso, sim. Mas felicidade, amor e vida em abundância não, não cabem no mesmo lugar com abuso. É uma escolha, né? E eu só, o que eu posso dizer é que a vida fora do abuso é maravilhosa. Meus filhos são testemunhas disso. Minha família, meus amigos e todas as pessoas que convivem comigo sabem o que eu usufruo hoje de uma vida de verdade. E Isso para mim não tem preço. Que, que delícia. Nossa, ah, parabéns, meu e Bruna, pelo programa, tá? Se te admiro cada dia mais. Amo você, minha Tatá. É isso aí, gente. Bruninha, mulheres vitoriosas, exemplo de vida, orgulho de vocês. Gratidão, Dom, viu? Pela participação aí com a gente. Ah, que pena, tá sendo incrível. Parabéns, amei. E aprendi muito com vocês três. Deus abençoe vocês. Pois é, o podcast passa rapidinho, mas vocês estão aí. Nós vamos respondendo Ai, também. A Natália. a Natália. Tatá é uma amiga querida, pessoa maravilhosa, empresária exemplar, mãe que educou dois homens incríveis que são espelhos do exemplo dela. Isso aí, Natália, viu? Amei também o programa. Parabéns ai, a todos. Está sendo ai. e continue sempre assim. Liliane, deixando aí sua mensagem. Ninguém segura essa mulher maravilhosa. Isso mesmo, gente. <laughs> Episódio sensacional. Finalmente ai, todas ai, livres. Aê, Rebeca. Aê, Rebeca. E aí, Rebeca, isso aí, viu? Sucesso pra vocês. Continuem sempre assim. Uma vez obrigada. A gente que te agradece, Adriana, pela participação. Ah, irmã! A irmã já foi fundamental pra mim também. Ai, Onde que eu viu? Pudesse. Redes de apoio, né? É, minha tá, mãe, assim. Ela me fazia viver, mesmo sem saber, coisas maravilhosas. Que legal! Ela é sucesso, é luz, é inspiração, é minha guerreira, é tudo que ela pode ser e é muito mais. Muito orgulho dessa prima do coração, imenso sucesso, gratidão, Fernanda, todas Magalhães, parabéns a assim, você, gente. Muito obrigada pela participação de vocês, viu? Muito obrigada Fernanda. mesmo é minha ele arrasou, estamos recebendo o chat, ele está lotado, eu tenho acompanhado aqui ó, no, no telefone também está tá bombando depois, eu, eu só fico assim ó, <laughs> que a, o programa fica aí salvo para vocês então a gente para por aqui mas vocês mandem o programa para as pessoas que não puderam assistir porque a gente tem que compartilhar muito mesmo e a gente vai estar com a Taciana aí ela já faz parte da família Saber Viver já está com a gente dentro do Saber Viver no programa Tá com a gente aqui no podcast, né, Tassi, tá, Então, muito assim, delícia. agradeço a sua participação mais bem. uma vez, viu? Bem-vinda! Casa Saber Viver está de portas abertas. Obrigada. E é igual eu te falei lá no estúdio aquele dia do programa. Obrigada. É O projeto Saber Viver ele é muito grandioso, ele não é só. Simplesmente passar numa televisão, não é isso, a base é muito maior, a missão é muito maior, e eu falo, só sou realmente uma mentora ali, é, guiando esse barco, porque foi um projeto de Deus na minha vida, e eu toco com muito amor e carinho. E hoje poder receber assuntos como o seu como a nossa história e poder compartilhar para mim já é uma nossa, evolução acredito, muito grande mas... pra eu, Melissa, também, que tinha muito receio disso. Bruninha, suas declarações finais, meu amor. Obrigada, Tassiana, obrigada. Obrigada por compartilhar sua eu história, Mel, você também, obrigada por compartilhar sua história. E, gente, não esqueça não aceitem abuso. É isso. Como a Tassiana falou sabiamente, onde tem abuso não há amor. Exatamente. É linda essa frase. Então não aceite aquilo que você merece. Se você merece, não aceite o pior na sua vida. É isso, Mel, obrigada. Eu que te agradeço, Bruninha, mais uma vez estando aí com a gente, viu? Muita gente mandando mensagem aí, gente. Gratidão obrigada. pela participação de todos vocês. Se vocês quiserem ainda conversar com a Tassiane, pode mandar lá no direct dela, pode mandar Oi. também pelo programa, pode mandar para gente aqui no chat. A gente vai caminhar tudo aí para ela também. Mas se você assistiu, está passando por algum problema de abuso. Se identificou com uma das nossas três histórias, porque o que mais teve aqui foi exemplos para vocês aí que estão acompanhando. Então, não permita anular a sua vida por ninguém, tá? E não ache que estar sozinha só Parceira. Não ter um parceiro não quer dizer que você também não é capaz. Aprenda a viver com você. Se ame. Porque o resto, Deus acrescenta. Tá? E é tudo muito natural. Você é vai descobrir tudo uma pessoa natural. maravilhosa com estando certeza. sozinha. Com <laughs> certeza. E então, outras pessoas maravilhosas virão é... depois a partir disso. Então, assim. Nós temos exemplos nessa mesa aqui de relacionamento que deu certo, casamento e pós-abuso. Nós temos um namoro que deu certo pós-abuso, e nós temos uma vida que tá aqui vivendo também pós-abuso. Hum. Estamos solteiros, mas sozinha a gente nunca fica. Ah. <laughs> né, não? É. Então, ó, te espero sábado às 9h15 no programa Saber Viver na nossa TV Alterosa. E vem novidades, tá bom? Então fiquem sintonizados porque o mês tá só começando. Eu tô com essa carinha de cansada, gente, porque. Tá, tá punk, tá punk o movimento, mas a gente vai conseguindo aí. O programa tá numa fase de expansão. Graças a Deus a gente tá chegando aí numa grande fase que eu sempre imaginei pro saber viver. Então. Fiquem sintonizados, tá bom? Projeto Saber Viver tá em ação. Vem a biografia aí minha, vem a casa Saber Viver, uma ONG linda para ajudar essas mulheres que passam por abuso e poder sustentar essas mulheres lá, elas vão ter moradia com a gente. Então tem muita coisa acontecendo. Tá ó. Gratidão. Eduardo da Art Beats, mais uma vez conosco. Gratidão, viu, querido? A gente sempre enche o saco do Dudu, né, é, Bruna? É, é, é. <laughs> sempre enche o saco do Dudu, mas estamos aqui firme e forte com a nossa incrível parceria, tá um bom? Um beijo para a Aline também. A Aline também. É, ela fica ali bastidores é ajudando gracinha. a gente. A Aline, um beijo grande é. para você, viu? Mulher maravilhosa também. Pois é. Né? E você que tá acompanhando a gente, eu vou deixar um recadinho rapidinho para vocês. Sexta-feira agora, dia 14. Você que já foi cliente do Saber Viver, você que já passou pelo programa, ou é um profissional que quer estar conosco, compartilhando também conteúdo de qualidade de vida, quer gerar autoridade, notoriedade, não deixe de acompanhar. Sexta-feira tem o oitavo network do Saber Viver, um jantar maravilhoso para que você possa fazer negócio, rede de apoios sendo geradas através da gente aí do Saber Viver. Muito bom esse podcast, diria Mil vezes, Guibi. Muito obrigada. Fiquem com Deus. Ó, até sábado no programa Saber Viver. E na outra terça tem podcast também, tá bom? Oba! Beijo! Beijo! <laughs> é.